a todos os sambaitenses que nos assistem através da TV Câmara, TV SB1, TV Diário, Blog Jardim do Agreste, Blog da Cidade, que nos escuta através da Rádio São Bento FM, Espírito Santo FM. Vamos dar início à nossa 8ª sessão ordinária do primeiro período legislativo. Passo para a mão do meu secretário fazer a chamada nominal dos vereadores. Lista de presença dos vereadores e vereadoras na 8ª sessão ordinária do primeiro período legislativo de 2024. Presidente Evanildo Sebastião Cavalcante, vice-presidente Cícero Alves de Pontes, primeiro secretário Cidico Leite Pimentel de Brito, segundo secretário João Batista Santos da Silva, vereador Antônio Pacheco Sintra, vereador Bruno Cavalcante Braga, vereador Diogo Cavalcante Gomes, vereador Evandro Marinho da Silva, vereador Léo da Ação Social, vereador Jalice Araújo de Oliveira Júnior, vereador João Medeiros de Oliveira, vereador José Nilton da Silva, vereador Rinaldo Alexandre Teixeira Pontes, vereadora Rosneide Lima de Arruda, vereador Valdemir Fernando de Macedo. Declaro aberta a 8ª sessão ordinária. Convido os seus vereadores para ficarmos de pé para fazermos a oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E conosco cada dia de hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Passo para o primeiro secretário fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 7ª sessão ordinária do primeiro. Havendo pedido dispensa de leitura da ata, coloque em discussão a ata da sessão anterior. Não tendo quem queira discutir, coloque em votação. Quem aprovar, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Passo para o primeiro secretário fazer a leitura do ofício de número 171/2024 do EMOP. Ofício número 171/2024, Recife, 21 de março de 2024. Assunto: comunicação de aprovação do requerimento de número 7/2024, de autoria do vereador Léo da Ação Social, Geraldo Marcondes Santos de Almeida, ao senhor Evanildo Sebastião Cavalcante, presidente da mesa diretora. Prezado presidente, cumprindo cordialmente vossa senhoria em resposta ao ofício número 101/2024 da Câmara Municipal de São Bento Una, esclareço que o Hospital de Hematologia do EMOP não está conseguindo comprar o medicamento Mercaptopurina. Em último processo licitatório de compra, mapa de lance do dia 21/2/2024, este item foi fracassado. Não tem ata para adesão, também não estamos conseguindo empréstimo. Uma dispensa emergencial foi aberta para uma nova tentativa de compra. Fundação de Hematologia e Hematoterapia de Pernambuco. Passo para o secretário fazer a leitura do ofício da Secretaria de Defesa Social. Secretaria de Defesa Social, Polícia Militar de Pernambuco. Ofício número 26 da PM de Pernambuco. Belo Jardim, 20 de março de 2024, ao senhor Avanildo Cavalcante, presidente da Câmara dos Vereadores de São Bento Una. Assunto: assunção de comando do 15º Batalhão. Com os cumprimentos iniciais de estilo, sirvo-me do presente expediente para informar a Vossa Excelência que no dia 11 de março do corrente ano, este oficial assumiu o comando do 15º Batalhão da Polícia Militar de Pernambuco, sediado no município de São Bento de Belo Jardim, Pernambuco. Outro sim, informa a Vossa Excelência que este comando está à disposição para desenvolvimento de ações conjuntas em parcerias que possam viabilizar o bem comum da sociedade do Agreste e Vale do Ipujuca, nos municípios sob a responsabilidade desta OME, a saber, Belo Jardim, São Bento de Una, Cachoeirinha, São Caetano e Itacaimbó. Na oportunidade, apresento meus protestos de estima e consideração. Antecipadamente, Leone Andrade Sena, tenente-coronel. Passo para o meu secretário fazer a leitura do ofício número 627
Não. Ofício número 67/2024. Do Poder Executivo. Aí. Ofício número 35/2024 da Secretaria Municipal de Saúde para a Câmara de Vereadores. Somente no 25 de março de 2024, o assunto. Resposta ao ofício número 67/2024 do Ilustríssimo Senhor Avanildo Cavalcante, presidente. Cumprimentando Vossa Senhoria, vimos através do presente responder o ofício 67/2024, requerimento número 04/2024, de autoria do vereador Cid Cleito Mentel. Recebemos através de emendas parlamentares do exercício 2023 R$ 2.335.765, R$ 2.335.765, recursos extras gastos de acordo com a rúbrica da emenda de custeio da atenção primária e custeio da assistência hospitalar e ambulatorial. Até o presente data do ano 2024, não recebemos recursos provenientes de emendas parlamentares. Sem mais para o momento, reitero o voto de estima e consideração antecedentemente da Alma Noelle de Macedo, Secretaria de Saúde. Passo ao primeiro secretário fazer a leitura do convite do Poder Executivo, Secretaria de Educação. Convite, encontro dos profissionais de educação 2024, projeto anual São Bentuna e suas dimensões. É com imensa alegria que a Prefeitura de São Bentuna, através da Secretaria Municipal de Educação, tem a honra de convidar todos os integrantes desta Casa Legislativa para prestigiarem o primeiro grande encontro dos profissionais da educação a ser realizado no dia 2 de abril de 2024, a partir das 8 horas, na quadra poliesportiva do Colégio Cônego João Rodrigues, localizado na Rua Cília Mota, sem número, centro de São Bentuna. Durante a realização do evento, serão apresentados o projeto anual São Bentuna e suas dimensões e diversos shows culturais. Desde já, a gestão com amor e trabalho agradece as honrosas presenças de Vossas Excelências. Passo para o primeiro secretário fazer a leitura da pauta da sessão. Pauta da 8ª sessão ordinária do primeiro período legislativo de 2024. Indicação legislativa número 52/2024. De autoria da vereadora Neide do Hospital, Rosneide Lima de Arruda, que indica ao prefeito do município que proceda com a construção de uma nova UBS no bairro Novo. Indicação legislativa número 53/2024, de autoria do vereador Pachequinho, Antônio Pacheco Sintra, que indica ao governo do estado de Pernambuco que disponibilize máquinas para que possa ser efetuada em parceria com a municipalidade e a recuperação da estrada que liga São Bentuno à Vila do Espírito Santo. Indicação legislativa número 54/2024, de autoria da vereadora Cícera Alves de Pontes, Cícera da Rua Nova, que indica ao prefeito que, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural, Meio Ambiente e Sustentabilidade, faça a recuperação das estradas que dão acesso aos sítios Serrote e Poço Doce. Indicação legislativa número 55/2024, de autoria da vereadora Cícera da Rua Nova, Cícera Alves de Pontes, que indica a compensa que proceda com estudo de análise da rede de água do bairro Odete Costa. Indicação legislativa número 56/2024, de autoria do vereador Júnior do Sindicato, Jarice Araújo de Oliveira Júnior, que indica ao prefeito que, por meio da Secretaria Municipal de Infraestrutura, proceda com a construção de um quebra-mola na Rua 11 do bairro Novo e um quebra-mola na Rua Lenita Sintra, precisamente em frente ao Estádio Municipal José Milton da Silva, Milton. Abertura para requerimentos verbais, iniciando o vereador Júnior do Sindicato. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os colegas vereadores e vereadoras aqui presentes. Quero, no dia de hoje, encaminhar os votos de felicitação a Fernanda França, lá do sítio Açude Novo, Daniel Souza, também de Açude Novo, Alexandre Silva, conhecido por Dudé, meu compadre, o Wellington Feitosa, lá do povoado do Gama, Adelson Araújo, vice-presidente da nossa federação, da nossa FETAP, Verinha Tavares, agente de saúde, Dolores Feitosa, Itamar Carvalho, faz parte da Cáritas Diocesana de Pesqueira, Bielci Almeida, contador do nosso sindicato, Tavares Leite, presidente do Sindicato de Águas Belas, Wesley Ribeiro, Severino Costa, Jaqueline Araújo,
lá dos povoados do Gama, Laudeni Holanda, da Batalha, Jones Barros. Muito obrigado. Vereador Reinaldo, vereador Pachequinho. Presidente, gostaria de colocar um voto de pesar aos familiares do senhor Romão Gomes, pelo falecimento de Dona Maria. Também um voto de pesar aos familiares de Dona Helena, faleceu lá na Rua Cachorrinha, mãe de Deus, Cucinha, nessa semana. E gostaria, senhor presidente, de colocar aqui um voto de aplauso a Padre Arlindo, da cidade de Tamandaré, pelo bom trabalho que ele exerce lá naquela cidade. O padre que é o braço direito da cidade se chama o Padre Arlindo, lá da cidade de Tamandaré. Júnior, vota ali para Júnior, por favor. Vota ali para Júnior, por favor. Gostaria também de colocar o voto de pesar à família de José Zeferino de Azevedo, conhecido por Zé da Baixa. Vereador João Medeiros. Senhor presidente, um voto de felicitação à nossa amiga Rosana Braga, que completou idade nova ontem. Também para Aldirene Lins, que também completou há 2 dias. Esses são os votos, senhor presidente. Vereador Bruno Braga. Senhor presidente, também quero abraçar alguns amigos que fazem aniversário essa semana. De modo muito especial, Jami Cavalcante, lá nas Almas Benditas, hoje celebrando seus 78 anos de vida. Abraçá-lo e também cumprimentar toda a sua família. A Nayane de Bel, a Rian Pontes, a João da Rádio e seu filho Luiz Neto, a Jacó da Padaria, a Elineide Vilela, gestora da Escola Ana Cavalcante, a minha amiga Renata Nascimento, lá em Queimada Grande, a Giselda Ferreira, a João Lucas Martins Vasconcelos, a minha amiga Iraceli Siqueira, a Nilmerson Farias, nosso jornalista da Prefeitura, abraçá-lo também. Próximo dia 31, celebra mais um ano de vida. A professora Edna Macedo, lá no Sítio Basílio. Também a professora aposentada Maria Ivene Fernandes. Ao professor lá do Sítio em Poeira, a Ricardo Lima. A Abne Danilo. A Maria Lúcia, esposa de Deda, professor. A meu afilhado Davison Leite, a Rafaela Valença, nossa querida Rafona, na próxima sexta-feira, dia 30, celebra mais um aniversário, e ao meu amigo e grande colaborador desse município, Gilberto Ascioli, que no próximo dia 1º de abril também celebra seu aniversário. Desejar a Gilberto muita saúde, felicidade, como também a todos que aqui coloquei votos pela passagem do aniversário. Também colocar voto de pesar pelo falecimento de Janduí Lima, último domingo. Também o nosso amigo Zé da Baixa, grande pessoa e figura que fez parte da minha infância. E a Neuza Xavier, mãe de Giselda, da Casa de Apoio. Vereadora Cícera. Bom dia, senhor presidente. Gostaria também de deixar aqui uns votos de felicitações pela passagem de alguns amigos. Quero iniciar pela pessoa de Ivene, do Sítio Itamar Carvalho, quero me associar ao vereador Cunho. Iraceli também, eu quero me associar aqui ao vereador Bruno Braga, pela parte do aniversário. Zinho. Terezinha, mãe de Bahia. Cícero Rodrigues, que é Tita, né, o esposo de Norma. Nayara Brito, filha de Deri. Wesley também, eu quero associar ao vereador Júnior, do sindicato. Jorge Feliciano e Júnior Barros, o esposo de Márcia, lá da Rua Nova. Vereador Cidiclei. Bom dia a todos e a todas. Quero colocar aqui os votos de felicitações no dia de hoje para minha prima Anunciada Almeida, minha tia Maria de Socorro Pimentel, para Dila Domingos, para Rivaldo Lopes, Juninho Barros, Jalécio Cavalcante, Matheus Onofre, meu amigo que fiz
lá em Brasília, Dibson Assis, Jadson Braga, Marcelo Silva, Marcelo Gordo lá da Baixa, Edivaldo Batista, Tata Piaba, Maria do Carmo, Samuel Andrade, G. Agami, mais conhecido por G, e Maria Alice, filha de Tiago, que trabalha comigo aqui na Câmara. Desejar a todos muita paz, saúde e sucesso em suas vidas. João da Cruzinha, Nilton da Rádio, Neide. Bom dia, senhor presidente. Também quero colocar uns votos de felicitações pela passagem de aniversário de amigos e amigas, de Pedro, filho de Neto, a irmã Rosa do Santo Afonso, a minha do Sítio Muzelinha, a Elisângela da Rua Nova e a Adriana. Diogo, professor. Bom dia a toda a população. Hoje gostaria de colocar um voto de congratulação à professora Suzy, né, que recebeu nesse último sábado o troféu Mulher Cidadã na segunda edição na cidade de Arco Verde. E colocar um voto de felicitação pela passagem do aniversário de Jaine Araújo, lá da comunidade do Gama, Aldirene Lins, Fernanda França, lá da comunidade de Açude Novo, a Célia Cristina Oliveira Cordeiro, minha prima, o presidente da Liga de Esportistas de São Bento Una, a Geagme Barbosa dos Santos, a Dedivaldo Filho, e amanhã, que faz vida nova, a professora Giselda Maria Ferreira, lá da comunidade do Gama, a Jonas Barros, a Maria Ivete Fernandes, lá na comunidade do Sudré, professora, já foi diretora, a Vitória Moura, a Deisiane Farias, a Ladijane Pacheco e a Gena Araújo, lá da comunidade do Gama Açude Novo. Muito obrigado, caro presidente. Vereador Léo. Quero, nesse momento, apresentar um voto de felicitação pela passagem de aniversário. É para a colaboradora da Casa de Apoio, na verdade, da Central de Marcação, Aline Valença, a qual completa a idade nova no dia de amanhã. Muito obrigado. Senhor presidente, já que não foi apresentado pelos demais vereadores, eu gostaria de estender os votos de felicitação à nossa amiga Elineide Vilela, Lulinha Pré-Moldado, que faz pré-moldados, também ao nosso amigo João Lourenço, nosso amigo Marcos Barreto, que é filho de Lindor do Saco, a nossa irmã Aninha Silva, a Mauri Pacheco e também o nosso amigo Francisco Cacetinho. Passo a hora do expediente para contar a palavra ao vereador Júnior do sindicato. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os colegas vereadores, vereadoras. Bom dia a todos os internautas que nos acompanham através das redes sociais. Bom dia a todos os funcionários e funcionárias dessa casa, funcionários e funcionárias do nosso sindicato, diretores e diretoras, amigos, parceiros, né, que contribuem com o desenvolvimento rural do nosso município. Quero iniciar aqui a minha fala parabenizando nossa amiga Fernanda França, nosso amigo Daniel Souza, Alexandre Silva, meu compadre do Dé, o Wellington Feitosa, nosso amiguetinho lá do Gama, Adelson, vice-presidente da FETAP, Verinha Tavares, Dolores Feitosa, Itamar Carvalho, da Cáritas de Pesqueira, Dielci Almeida, contador do nosso sindicato, nosso amigo Tavares Leite, lá, presidente do Sindicato de Águas Belas, Wesley Ribeiro, Severino Costa, que sempre nos acompanha lá de São Paulo, Jaqueline Araújo, do povoado do Gama, Laudeni Holanda, da Batalha, e Jones Barros. Quero iniciar aqui a minha fala, né, dizendo, também mandar o voto de pesar à
família do nosso amigo, se foi José Zeferino de Azevedo, conhecido como Zé da Baixa, um grande amigo, sócio do sindicato, sempre presente, né, que infelizmente se foi, mas fica aí nosso voto de pesar à família enlutada. Quero iniciar aqui a minha fala falando sobre a indicação que fiz, né, a pedido da nossa amiga Flávia Santos, lá do... mora ali naquela avenida principal ali do bairro Seridó, né, pedindo ao nosso secretário de infraestrutura, André Valença, que seja feito os quebra-molas ali naquela avenida principal, tendo em vista que tem muito movimento, muita criança morando ali no bairro e o pessoal não respeita os limites de velocidade. Então, peço aí ao nosso secretário, né, que veja essa questão para a construção desses quebra-molas naquela avenida principal ali do bairro Seridó, em frente ao estádio de futebol Milton. Também quero pedir ao secretário, né, que faça um quebra-mola na Rua 11, lá do bairro Novo, da Rua Nova, a pedido da nossa amiga Sueli. Então fica aí os nossos pedidos. Mas, iniciando aqui a minha fala, quero dizer a todos os nossos agricultores que as inscrições para a CNH Rural ainda continua aberta. Então nós estamos com a equipe lá no sindicato fazendo as inscrições. O nosso gabinete aqui, enquanto vereador, também está disponível ao nosso agricultor, agricultora, né, que queira, que pretenda tirar a sua habilitação gratuita. É um projeto, né, do nosso lei, do nosso, criada por, de autoria do nosso deputado estadual Doriel Barros, que está sendo, mais uma vez, né, atendendo aí a demanda do nosso povo do campo, que não tem condições de tirar uma habilitação, né, por conta de questões financeiras, mas com esse projeto que foi apresentado, que agora é lei, né, está atendendo a demanda do nosso povo do campo, e nosso agricultor, agricultora, pode tirar a sua habilitação totalmente gratuita. Então, as inscrições estão abertas, nós estamos com a equipe no sindicato fazendo essas inscrições. Para fazer a inscrição, é necessário ter a DAP ou CAF válido, levar a identidade CPF e uma conta de luz. Então nós estamos lá, tanto no sindicato como aqui no gabinete, nós estamos disponibilizando pessoas para fazer as inscrições. É, e também dizer àqueles que foram convocados que nós estamos articulando junto a autoescola daqui para fazer o credenciamento, que são muitas pessoas de São Bento que foram convocadas dentro daquela cota das 8 mil que fizeram a inscrição ali no finalzinho de 2022, né, 2021-2022, que estavam aguardando ser convocados, vai ser convocado até o final desse ano 8 mil. Então, alguns já foram convocados, estão comparecendo no Detran, porém a autoescola daqui ainda não está credenciada, o pessoal está tendo que se deslocar para outros municípios. Então, vou essa semana, né, conversar com o dono da autoescola daqui para ver como é que está essa questão da documentação, né, se já foi credenciada ou não, mas se não, fazer uma parceria para que possa atender essas pessoas aqui do município, que é uma quantidade grande. Só no sindicato, dessa vez que foi feita as inscrições, nós fizemos quase 400 inscrições, e agora está sendo chamado muita gente do nosso município. Então a demanda existe e a gente vai fazer a articulação para que a autoescola possa atender a demanda aqui do nosso povo do campo, aqui no nosso município. Quero também falar um pouco sobre garantia safra. Os nossos agricultores estão aí aguardando o pagamento. Como foi dito na quarta-feira passada, não entrou na folha de pagamento porque houve atraso por parte do governo do estado na questão dos aportes do Estado, e aí não entrou na folha de pagamento do mês de março. A gente está aí na expectativa que entre na folha de pagamento de abril, a partir do dia 12, dia 15, quando começa o pagamento do Bolsa Família, que o nosso povo do campo, nossos agricultores inscritos, mais de 2.470 agricultores inscritos, no valor de 1.200, que vai dar aí mais quase 3 milhões de reais, que vai ser injetado aqui no comércio local no nosso município. Então fica aí o nosso recado. Com relação aos boletos que o pessoal está questionando, a senha do conselho para homologação chegou desde sexta-feira, porém houve uma inconsistência no sistema
não foi possível gerar a folha, a lista de agricultores inscritos para a geração dos boletos por conta de inconsistência do sistema. E aí foi resolvida essa situação ontem, né, mas hoje não deu para fazer a homologação hoje, ficou marcado para sábado lá na sede do sindicato, e desde já convidar a todos os conselheiros, né, do Conselho de Desenvolvimento Rural, os presidentes de associações, que possam participar desse momento de homologação, que o Conselho tem um papel importantíssimo no programa Garantia Safra, que é de fazer o controle social. Então fica aí o convite aos nossos presidentes e presidentas das associações do nosso município. Também quero convidar o nosso associado, associada, a comparecer no próximo sábado, né? Nós vamos estar realizando a assembleia mensal que a gente realiza todos os meses, e esse mês é um mês diferente, onde a gente vai, né, fechar o mês de março, que é o mês da mulher, né, com sorteio de brindes, mas a gente quer, claro, que as mulheres apareçam lá no sindicato para que a gente possa, né, conversar. E para finalizar aqui minha fala, quero trazer aqui, né, mais uma novidade aqui para o nosso município. Em articulação nossa e com o nosso deputado Doriel Barros, nós está vindo um projeto de horta comunitária para as comunidades quilombolas. Ontem estive dialogando com o nosso amigo Preto, para que líder lá da comunidade quilombola Craíbas e Caldeirãozinho, para a gente, dentro daquela região das comunidades quilombolas, implantar o projeto de hortas comunitárias para aquelas famílias quilombolas lá de toda a região quilombola aqui de São Bento. Inclusive, ontem encaminhei para a assessoria do deputado Doriel a relação das comunidades, para ver quais delas serão implementadas essas hortas comunitárias, e a gente vai estar acompanhando de perto todo o processo de capacitação das famílias e implantação do projeto. Finalizo aqui minha fala, né, agradecendo a todos pela audiência e seguimos firmes aí na nossa luta. Um forte abraço e até o próximo momento, se Deus quiser. Agradeço o vereador Júnior. Pergunta para o vereador Reinaldo Santo Afonso. Bom dia, meu povo! Bom dia, povo sabetense! Toda a população sabetense geral, principalmente do Santo Afonso, o bairro que eu me adoro. Pô, vamos lá! Começar, né? Quarta-feira eu não pude vir, porque eu tava levando algumas pessoas em alguns cantos. E a vida da gente do vereador tudo aqui é ajudar o povo. Primeiro eu vou começar logo a falar sobre isso, viu? A campanha de São Bento do Norte tá filé. Porque tem uns cabos aí que para ganhar, os cabos que vão entrar agora, que não é vereador eleito, para ganhar tem que dar um da gente aqui, ó. Agora, vamos dizer que você ganha com 500 votos, 400 votos mais? E tem uns cabos aí que nunca deu, Avanildo, uma pipoca a ninguém, um pirulito, canta de galo, chega estufando assim. Tem uns caboclinhos aí que nunca deu uma pipoca a ninguém, nunca fez um favor vivo. E chega lá e diz, eu vou dar nesses cabos. O vereador que trabalha, danado. Me diga um aqui que não trabalha, que pega dinheiro do seu bolso para ajudar o próximo. E tem vezes que ainda os cabas, ainda ajudar os cabas. Aí tem uns eleitores que é sem vergonha mesmo, vota contra. Tem cabo será, Arnaldo, não tem polícia safada, tem eleitor bandido, pô. Bandido, que pede coisa aos 15 e mais os outros e vota contra. Porque eu vou dizer uma coisa, se eu não votasse no caba, se eu não votar no caba, eu não peço nada dele, não. Sabia disso, Pajiquinho? Que eu tinha vergonha na minha cara. Eu votei no Zé de Juia. Duas vezes. Vai lá perguntar ao Zé de Juia se eu pedi uma pipoca a ele. Eu votei no Zé de Juia só porque ele levou minha mulher daqui, João. Daqui, minha mulher estava aqui para ter um menino. Ele vinha bebo, levou minha mulher aqui para o hospital. Só por causa disso. E eu votei no cabo do meu bairro, porque defender meu bairro. Não votei mais nele por causa do meu tio. Agora, manda dizer. Aí tem aí uns cu cagado. Uns cu cagado. Tem aqueles cu cagado. E canta de galo, chega estufa, nunca deu uma pipoca a ninguém, nem um pirulito. Aí chega, João, eu dou nesse caba, eu dou naquele, eu dou nele. Sem dar uma pipoca a ninguém, sem fazer favor a um vivo. Uma pessoa viva em São Bento, a não ser babá, vender sua dignidade por esmola de rico. Rico, bilionário, comprando esses trouxas pensa que o povo é besta.
povo não é besta, não. Aí o que é que está acontecendo agora? O povo está ligando para mim: Rinaldo, o trouxa me deu isso, o trouxa me deu aquilo, o outro trouxa me deu isso. E no dia, agora é para vocês comer mesmo. Eita, eu estou gostando desse comer, povo, viu? Olha, mas estão comendo e vou comer mais. Coma! Tira as calças desse sem vergonha, desse safado pela cabeça. Esse bandido sem vergonha que quer ocupar seu voto. Porque quando o cabo vai ocupar seu voto, você só vota se você for da qualidade dele, outro bandido. Porque voto vendido elege bandido. É isso que acontece. Voto vendido elege bandido. Quem elege bandido é quem vota nele. Desse mesmo jeito. E outra, viu? Eu não tenho preocupação com o político. Se eu perder, eu vou trabalhar, vou olhar catuco. Mas jamais eu vou ser babão, puxa saco, safado, sem vergonha, sem qualidade, que nem eu vejo muitos aí. Acaba que nem homem, vendendo sua dignidade por esmola. Vendendo sua dignidade, olha o que estão fazendo. Estão dando aí um bolo de dinheiro aí, Bruno. Há uns cabos eleitoral, disse, ô xingador, vou é pegar, botar no bolso. E acabou-se, e se vire. E tá certo. Eu vou é comer desses trouxas, é para comer mesmo. Para comer até o talo. E no dia, votar em quem trabalha. Votar em... Quem é que está crescendo sobre Betuna aqui? Quem é que está crescendo sobre Betuna? Você via sobre Betuna antes e vê sobre Betuna agora. Para você ver. E vocês sabem que ninguém é beijo mais não. Todo mundo tem um celular. Todo mundo sabe votar. E no dia... E outro, meu povo. Ninguém sabe em quem você vota não. Vão por mim. Que lá quando você for votar, só quem vê você é o Deus. Pá, pá, pá. E o cabo de chegar e dizer assim... Olha, a cor da minha camisa. Aí você diga, eu digo agora. O cabo chega na urna lá, olha. Bota o nome do bandido. Pá, pá, pá. Quando aparecer a foto, aí bota, corrige. Aí você vê a foto dele. Aí corrige, aí bota no seu. Quando o cabo, e aí, a cor da minha camisa? Aí, sua máquina, a cor é tal. Aí o cabo vai ficar, já vai se cagar tudo. Isso é esse mesmo. Aí o cabo toma e você, que ladrão que rouba ladrão. Tem 100 anos de perdão, meu povo, que o cacete é drobado. Vou mandar um recado agora aqui para Kekel, Raquel Lira. Raquel, ninguém teve coragem de escutar você, eu vou dizer. O povo votou em você com pena, porque seu esposo morreu bem cedo. Porque se não fosse, você não tinha ganhado não. Votaram por pena. Vamos votar por pena aí, Kekel. E cuidado, viu, em João Campos. Que se você não trabalhar direitinho aí, João Campos vai engolir. Trabalha, Raquel. Ajuda a população. Que eu sei que a responsabilidade que você tem é grande. É o Pernambuco todo. E eu torço para você ser uma boa gestora. Porque se você for uma boa gestora, quem ganha com isso é Pernambuco. Não vão não dar esses cabos, não. Ajuda o povo mais na saúde. Que nós está aí um carcero. Lula, manda verba também. Faz cirurgia aí, Lula. Manda bilhões de verba para cirurgia aí para Raquel. Para tirar esse povo aí da fila de cirurgia. Que o povo daí está tudo se acabando. Aqui em Pernambuco, rapaz. Pra ver se a Raquel faz esse tipo de coisa. Cuidado, Raquel. João Campos vem por aí, viu? Trabalha direitinho. Agora vamos lá. Raquel. Vossa Excelência. Não sei mais quem danado. Nós tínhamos um gerente da Copesa aqui. Que tava chegando água. Pacheco, aqui, todo mês. Lá no Santo Afonso. Tava chegando água todo mês. 40 dias. Lá em Espírito Santo. Tô mentindo? Você pegou. Junto com um sem vergonha. E um sem vergonha, safado, que eu não vou dizer o nome não. Porque quer ganhar a política aqui na força, na tora. Você pegou, tirou o gerente da Copesa. Hein, Bruno? Tirou o gerente da Copesa, botou o novato, até hoje acabou-se. Jesus Nazareno ali, 4 meses sem chegar água. 4 meses sem chegar água, meu povo. Isso é certo? Espírito Santo, quantos meses? 2 meses. Tiraram você junto com uma sem vergonha aqui e um sem vergonha, safado, bandido, para ganhar a campanha. Tirou o gerente que estava trabalhando pelo povo e botou outro para fazer o que o grupo quer de São Bento. E o povo aqui se acabando, pedindo lata d'água a nós. Vocês querem trancar água aqui, Raquel? Vem aqui descobrir o ladrão de água, que tem bandido ladrão de água aqui. Todo mundo sabe que é os bandidos ladrão de água aqui. Venha! Pegar esse bandido ladrão de água que fica furando o cano da Copesa. Fica furando o cano da Copesa para dar água às suas galinhas, aos seus galetos, aos seus boi, às suas vacas leiteiras, aos seus porcos. Vem aqui em São Bento para ver se tem um granjeiro.
se uma galinha dele está passando sede? Uma galinha só! Um boi, um porco, uma vaca, ou cola badoque! Dá água boa a porco e a vaca leiteira, mas dá o porco também, que o porco está precisado. De água, Raquel Lira. Seja mulher! Vem aqui, ajuda essa população, que você teve 15 mil votos aqui, mulher. Ajuda a população. Eu não estou pedindo é para mim, não. Está ali 4 meses, rapaz, você chega água. E o povo ali, porra. Pedindo um caminhão d'água aí, Bruno. 1.000 litros d'água para eu. E eu sem poder dar, porque o dinheiro que eu estou pegando agora, eu estou pagando processo de CD, a Meira e Débora. Vou vender minha casa para pagar. Sabe por que eu vou vender minha casa? E esses dois sem vergonha, safado, estão fazendo isso comigo? Porque eu não voto numa raça miserável desse, nos cachorros desses. Eu não voto não, porra. Eu sou um homem. Você pode comprar lambai e caba safado. Agora eu só não me compro não. Disseram aí, sabe o que é, Bruno? Disseram aí que eu não ganho mais não. Disseram que eu não sou mais candidato. Estão botando a corda com bandido. Com bandido aqui no fórum. Nem rachadinha. Vocês, grupo político sem vergonha, vocês, chamaram Bezerra, que eu nunca peguei o dinheiro de ninguém. Eu quero que Deus aqui me dê, sacou no raio aqui, ó. Se eu peguei um real de Bezerra, e nem ninguém aqui em São Bento. O que eu gosto mais da minha vida é minha mãe. Ela está no céu. Mas ela vai pro inferno se eu peguei um real de Bezerra aqui. Aí o que aconteceu? Não vota nele? Aí Débora, Débora é o quê? Procuradora da Justiça, né? Procuradora, Débora, estudou com vários juízes e promotores. Aí bora botar, porque Débora conhece o juiz promotor, bora botar furando deles. Bora botar a renda do juiz. Bora! Aí agora eu tenho que vender minha casa para pagar processo de dois cachorros desses. Seu Zé, um cachorro e Débora outra cachorra. Com todo respeito. Com todo respeito, eu não posso dizer isso aí. Porque só porque eu não, como é que eu não quero votar numa pessoa, a pessoa quer que eu vote dela puxa. É, com todo respeito. Né? Como é? Eu voto de quem eu quero, danado. E outra, sobre umas coisinhas aí, Bruno, também, que eu já morri porque Deus é forte. Porque só quem tem coragem aqui de falar a verdade sou eu. Eu não voto de vocês, não. Que vocês tiraram cirurgia do povo aqui. Tiraram o método da gente tudinho. Estão acabando com tudo. Voto desse povo para eu lhe mostrar o que é que vai acontecer com o povo sobre esse. E eu não ligo para a política, não. Tanto faz. E tanto faz eu morrer ou como está vivo. Tanto faz. Agora, eu ganhei. Eu ganhei aqui, sabe para quê? Não foi para defender partido, não. Eu ganhei aqui para defender o povo, a população. Não defendo partido, não. Defendo o povo. Não defendo partido, não. E nem defendo jeito bandido, sem vergonha. Isso é verdade. Sorte água, Raquel, pro povo sobretense, que estão trancando água aqui para querer ganhar a política de São Bento, de São Bento. Olha aí, povo sobretense. Vocês que votaram em Débora, vocês disseram que ela ia trazer o mundo e o fundo, não foi? Olha a decepção de vocês aí. Ela está trazendo para outra cidade, mas para quem não está trazendo? Me desculpa aí, falavam, me desculpa também, Débora. Vou pedir desculpa a você, seu Zé, porque eu não posso estar dizendo uma coisa dessa. Mas na hora da raiva, eu não aguento não, Vossa Excelência. Desculpa aí ao povo aí, desculpa Débora e Zé de Almeida, porque eu não dizia isso aí, eu chamei de decisão, mas era bem merecido. Deus abençoe quando vocês. Eu estou me desabafando, porque eu sou um homem de qualidade. Conclua, vereador. Você pode mandar me matar, qualquer um manda me matar. Você, eu dou minha vida, mas minha dignidade eu não dou a ninguém. Obrigado. Para contar a palavra, vereador Pachequinho. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, ouvintes da Rádio Sorvento FM. Espírito Santo FM, enfim, a todos que nos escutam. Essa reunião nessa quarta-feira santa, né? Início da Semana Santa, uma semana de mais respeito, né? De penitência, de oração. Semana de paz, né? E desde o tempo dos mais velho que vem esse respeito e essa Semana Santa levado com muito respeito. Agora, desculpa aí que eu estou um pouco meio rouco hoje. Senhor presidente, eu venho à tribuna hoje escutando o discurso do vereador Rinaldo. Cada um tem seu discurso, cada um fala o que pensa e nós temos a liberdade, né, Cícero, de falar o que quiser com respeito e respeitando a casa, né? Agora, tem hora que não dá para você ficar tranquilo e calmo com as coisas que acontecem.
Eu vou dizer, por exemplo, aqui, eu cheguei na casa hoje, eu acredito pela primeira vez, em 20 anos que eu estou nessa casa, eu vi ali na sala 4 baldes d'água. 4 baldes de água, porque não está chegando água na câmara. Se você chegar no Santo Afonso, está tudo seco. Se você chegar nas Almas Benditas, Rua Nova, Balança, todos os bairros de São Bento estão faltando água. Se você chegar na Vila do Espírito Santo, onde nós temos uma doutora nova, meu caro Júnior, já entrou para 3 meses, né? Que é 2 meses e 1 dia, quer dizer, já entrou para 3 meses sem liberar água para a Vila do Espírito Santo. E eu vou dizer aqui sem medo de errar. Em janeiro, o grupo da deputada Débora Almeida mudou o gerente da Compesa. O grupo da deputada Débora Almeida mudou o gerente da Compesa. E quando ela mudou, eu fui muito feliz e fui nas redes sociais e disse, agora vai ficar pior. Por quê? O gerente que lá estava era João Rafael, o qual eu mandei aqui até um voto de aplauso para ele, pelo trabalho, pela competência dele, um gerente de carreira, engenheiro, apesar com muitas dificuldades da Compesa, ele vinha fazendo a parte dele. Por exemplo, na Vila do Espírito Santo estava chegando água de 30 em 30 dias. Mas a deputada aqui de São Bento vivia muito mal satisfeita com esse gerente. E vinha tentando tirar ele desde o início do ano. E realmente conseguiu tirar, mudou outras funções. E o pior, meu caro João Medeiros, eu soube, não sei se é verdade, assim que esse gerente entrou, diminuiu e cortou as horas extras das poucas pessoas que trabalham na Compesa. Não sei se é verdade, mas eu soube que até as horas extras cortaram do pessoal que trabalha na Compesa. Aí hoje nós temos a Vila do Espírito Santo seca, os bairros de São Bento seco, e esse novo gerente que é a deputada e o grupo dela botou lá na Compesa, ninguém vê a cara do homem. Saia do escritório, gerente. Vem a São Bento do Una, vê a situação como está. Como piorou, porque ruim estava. Como piorou depois que o senhor assumiu aí a Compesa em Belo Jardim? Vem a São Bento, seu gerente. Ou o senhor está escondido? Ou o senhor não está sabendo o que está acontecendo? Teve uns vazamentos na rede? Teve. Eu fui na Compesa 3 vezes esse mês. E vocês não pensem que eu não tenho amizade lá não, e conhecimento eu tenho, Bruno. Eu tenho conhecimento e muito, viu? E sei de tudo que acontece na Compesa. Eu tenho informação suficiente para falar e dizer aqui o que quiser. A Compesa parou! A Compesa parou depois que o grupo da deputada mudou esse gerente. Não sei se foi mal intencionado ou não. Eu sei que tiraram o rapaz. Eu soube que ele assumiu Caruaru. E a Compesa foi indicada um rapaz lá da área metropolitana. Botaram aí no jardim. Eu acredito que por falta de conhecimento, está aí a Compesa às mãos, o povo sem água, as ruas secas, ninguém sem água. Até a Câmara de Vereador aqui não tem água. Cheguei na casa hoje, fui lavar as mãos aqui na tribuna, lá no banheiro, sem água. A Compesa não mandou água aqui em Barrão. Tem que pegar um balde, um copo, para lavar as mãos aqui na Câmara. Tudo isso por conta da deputada. Por conta da escolha que ela fez, mudando o gerente da Compesa. Eu estava pensando, aqui em São Bento, ultimamente, teve 2 deputados. Paulo Afonso e a atual deputada Débora Almeida. Paulo Afonso, no mandato dele, no exercício do mandato de deputado, conseguiu, e muitas vezes nem sabe, muita gente nem sabe, a maior barragem de São Bento Una é lá da Vila do Espírito Santo. Foi Paulo Afonso, que como deputado, ele com pena daquele povo, com a falta d'água, levou aquela barragem lá para a Vila do Espírito Santo, Júnior. É uma barragem enorme. É uma barragem de mais de 2 milhões de metros cúbicos d'água. Pena, porque salgou em seguida, não presta para o consumo humano. Mas ele tentou, ele fez, ele levou aquela barragem lá para a Vila do Espírito Santo com um objetivo só, era encanar água de lá para o povo lá da vila. E a deputada, a voz do Agreste, está pensando o quê de levar para a Vila do Espírito Santo?
a pista, São Bento do Una Cachoeirinha, que seria de bom tamanho, pelo menos a pista. Não vejo ela se movimentar, não vejo a deputada falar em nada dessa pista, não vejo a deputada falar em melhorias de água da Compesa, só que ela fez até agora. Até agora, o que essa deputada fez foi mudar a gerência da Compesa. E não admito nenhum vereador aqui da base dela vir à tribuna e dizer que é por conta que a rede está quebrada. Não admito. É falta de gerência da Compesa. É mal vontade da deputada de vocês. Que nenhum tem coragem de fazer nenhum requerimento para essa deputada. Todos têm medo dela. Ela grita todo mundo. E todo mundo fica calado e eu sei como funciona lá. Muito bem. Cadê a água da Vila do Espírito Santo, deputada? Vá atrás de seu gerente. Chame ele aqui, vá lá na Vila do Espírito Santo. Eu digo seu gerente, deputada, porque foi seu grupo que mudou a gerência da Compesa de Belo Jardim. Já estava ruim e piorou. E eu tenho certeza, João Medeiro, que a intenção dela não foi melhorar, não. O abastecimento da água da Vila do Espírito Santo. Porque tirar um cidadão feito João Rafael, engenheiro de carreira, gerente, para botar qualquer um na Compesa, para ser pau mandado dela e do grupo dela. O vereador Avanildo, presidente da casa, no início do mandato da governadora e da deputada, foi logo que gravando o áudio, foi às redes sociais. Quem manda na Compesa somos nós. Quem manda na Compesa é eu. Cadê o mandato da Compesa, vereador e presidente da casa? Vai em Belo Jardim, senhor presidente. Vossa Excelência disse quem manda é vocês. Resolva essa bomba. O povo está passando sede. Três meses chegaram na Vila do Espírito Santo a fazer. Quem manda é vocês, é? Então diga, seu gerente, que liga essa água. Resolva o problema, que o povo está com sede. Eu fico indignado. Numa quarta-feira santa, vim aqui, na tribuna, depois de um sofrimento de 12 anos, consegui a adutora para a Vila do Espírito Santo. E com essa má vontade, senhor presidente, de seu grupo político, de entrar na Semana Santa, sem lá ter um pingo d'água. Uma lata d'água. A rua toda seca. Vai fazer 3 meses. Como é que pode? Cadê seu grupo político? Senhor presidente, quem manda é vocês? Apoio, resolve essa bronca. Nós estamos aqui para tudo. Nós estamos para fechar a pista, queimar pneu, fazer qualquer coisa para que o Estado veja o que nós estamos passando aqui em São Bento do Una. Muita gente não foi fechar a pista essa semana porque eu não deixei. Eu digo, vamos procurar por outra forma, buscar a TV Asa Branca, que nós temos uma adutora, senhor presidente. Antes nós não tinha, não. Hoje nós temos. E vocês, vereadores, fale pelos bairros de São Bento também. Senhor presidente, fale pela Câmara. Não tem um pico d'água na Câmara, senhor presidente. Quando foi que aconteceu isso? Quando foi que aconteceu isso? Agora. Porque sua deputada mudou a gerência da Compesa. E não se mexe, não faz nada. Eu soube que até as horas extras do rapaz que trabalhou na Compesa cortaram. Lá no Espiaço da Gata tem uma ventosa. Está com mais de 30 dias que está quebrada lá aquela ventosa. Já fui, já mandei, já vim. Pelo menos a ventosa para quando ligar água. Passei lá agora. Bateram um tubo na ventosa. Isso é uma falta de respeito, senhor presidente. Vossa Excelência, que diz e que diz e que não é. Que quem manda na Compesa é vocês. Resolve esse pepino. Resolve essa bronca. Que o jejum e o melhor jejum para o povo da Vila do Espírito Santo nessa Semana Santa era água na torneira. Todo mundo tem sua água. Agora vai ficar lá Semana Santa sem água, comprando água. Mas Vossa Excelência quer levar água de carreta lá para a vila. É para cortar o microfone ou você vai encerrar? Finalizo, senhor presidente, dizendo e agradecendo a Secretaria de Ação Social pela distribuição de peixe para todos os sometenses. Muita gente não entende a ficha que se faz para pegar o peixe, porque tem que prestar conta e é assim que tem que fazer para ser uma entrega legal para todo mundo. Então, finalizo
indignado com a falta d'água na Vila do Espírito Santo e na cidade de São Bentuna por conta da mudança da gerência da Compesa do Velho Jardim. João Medeiros com a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, vereadoras, quero aqui também saudar a nossa irmã Fátima, que está aqui hoje presente, não é? Mas sempre tem acompanhado as sessões ordinárias pelo rádio em casa, né, irmã Fátima, pelo celular, e ela sempre gosta de estar em dias com aquilo que acontece no nosso município. Eu estava pensando ali se falava, se não falava, se falava, não falava, mas Pachequinho deu inspiração para a gente falar, porque realmente é uma coisa assim surreal. Eu não sei como é que um grupo político desse, além de fazer os desmandos que fizeram no nosso município, é porque é um grupo político que representa o caos. É um grupo político que representa o retrocesso. É um grupo político que representa os desmandos da administração pública. É um grupo político que passou 8 anos em nosso município só degradando o nosso município, acabando com o nosso município, levando o nosso município ao caos. Nós andávamos em nosso município, a praça do centro da cidade parecia que era de uma cidade fantasma, de uma cidade abandonada. Nós íamos para os bairros e tínhamos a mesma impressão, principalmente ali no bairro da Rua Nova, com a praça que parecia que era um lugar de guerra. E é um grupo político que continua trazendo grandes prejuízos ao nosso município. Quando assumiram o mandato de deputada e a governadora assumiu o mandato de governadora, assumiram a Compesa. A gente tinha os desmandos, nós tínhamos as dificuldades com a Compesa, como sempre tivemos. Mas hoje, senhoras e senhores, hoje nós estamos em um ponto de caos no que diz respeito ao abastecimento de água em São Bento do Una sem precedentes. Nunca houve um caos como está sendo instalado hoje. Nós estamos encaminhando um baixo assinado ali do grupo do João Paulo II para a promotoria pública. Por quê? Muitas casas do bairro, desde o mês de dezembro, não são abastecidas, senhoras e senhores. E o que dizer dos outros bairros que estão clamando por um abastecimento de água? Se nós não tivéssemos água nas represas que sustentam, os mananciais que sustentam o nosso município, nós não teríamos de que reclamar. Mas está tudo cheio, senhoras e senhores. Está tudo cheio. Bituri está cheio, Taboca está cheio, o Ipujuca está cheio. Está tudo cheio. E a água não chega na torneira dos São Bentenses. Vereador Pachequinho, com toda a indignação que está, ele está com toda razão, porque nunca quiseram que Espírito Santo fosse abastecido com água nas torneiras. Nunca quiseram, vereador Júnior. Queriam manter o povo da Vila do Espírito Santo subjugados ao abastecimento com caminhões pipa. Uma coisa que é inadmissível no século XXI. Por quê? Existe água, existe dinheiro,
Se você for fazer uma conta de quanto a Compesa arrecada em nosso município, você vai ver que ela arrecada centenas e milhares de reais para nós termos a condição de abastecimento d'água que nós temos hoje. Não fizeram a adutora da Vila do Espírito Santo dizendo que não tinha água. Isso é conversa para boi dormir. Se boi dormisse com conversa. Não fizeram porque não queriam que o povo tivesse o abastecimento d'água efetivo nas torneiras. Queriam que o povo estivesse com a lata d'água na cabeça, tivesse com um tambor na porta, esperando as carretas com água para compra de voto. E para dizer que são bons. Batité, no primeiro ano, fez a adutora. Rápido. Certo? Fizeram a adutora. Batité tomou iniciativa. Se fosse esperar pela Compesa, não tinha feito nunca. Fizeram porque o prefeito tem competência, tem administração e é um prefeito que tem mostrado como é que se administra a cidade. E isso está na boca do povo. Ontem eu estava em Belo Jardim, fui ali no famoso João do Cuscuz, comer um cuscuzinho lá. Quando eu chego lá, tem 4 pessoas de São Bento. Imagina com quem essas 4 pessoas estão. Admirando e aprovando o trabalho do prefeito Alexandre Batté. Eu sei que há vereadores de oposição que desejam votar em Batité, mas não pode mais. Entendeu, Daniel? Não pode mais votar aí. Mas que tem vontade, tem. Porque o camarada que está trabalhando, como Batité tem trabalhado em São Bento do Uno, né? E Batité tomou a decisão, prefeitura municipal chegou lá e fizeram a adutora que leva água à Vila do Espírito Santo. Aí tem a adutora, tem água nos reservatórios, vereador Júnior, e a água não chega. Mas daqui a pouco as carretas chegam. Ontem eu estava falando com um cidadão ali do bairro chamado Portal do Siridó, a água não chega. Aí depois os caminhão-pipa dos empresários, do empresário, ele vem aí, começa a rodar e botar água para o povo. Isso é, no mínimo, suspeito. Domina a água que você domina o povo. Por isso que não estão nem preocupados em resolver esse problema do abastecimento de água em São Bento Una. Não estão nem preocupados, porque sabem que se dominam a água, está dominando o povo. Nós vivemos com esse grupo político um tempo do retrocesso. E São Bento hoje tem novos ares. E eu quero também dizer ao povo de São Bento, preste bem atenção, senhoras e senhores que estão me ouvindo pela rádio, escute. Quando esse grupo político perdeu a eleição há 4 anos atrás, o rapaz que era bom ficou ruim, vereador. Ficou ruim. Os açudes que pescavam o povo de graça foram logo para o cadeado. A balança que pesava carro de todo mundo de graça foi logo interditada. Passou a política, fechou-se as portas. Acabou-se tudo. Agora estão liberando uma barragem que o homem vende peixe, estão liberando para pescar agora. Olha, que coisa tão interessante. Mas quando perder a eleição, já sabe. Fecha tudo. Fecha tudo. Se acaba tudo. Né? São Bento não quer mais. São Bento está vivendo um tempo de felicidade, senhoras e senhores. São as ruas pavimentadas, bonitas. Temos um açougue que vai ser inaugurado, que será uma das maravilhas de São Bento Una. Nós temos uma praça linda, que as pessoas podem ir com seus familiares para tirar uma foto, para passear. Nós temos um município que tem prosperado e tem prosperado bem, porque tem um prefeito aguerrido,
lutador, desbravador, que tem feito a sua parte. E o povo de São Bento agradece a administração com amor e trabalho, porque tem feito uma diferença extraordinária no nosso município. Aí agora tem uns trator verdinho andando por aí, uns trator verdinho. Aí estão fazendo os vídeos dizendo: agradeço a deputada por estar enviando tratores. Rapaz, vocês sabem mais do que eu que a deputada não dá uma garrafa d'água mineral a ninguém. Se ela chegar no canto, no sítio, e tiver um operador de máquina, um trator arando terra, e o cabo disser: eu estou morrendo de sede, eu duvido ela já ter comprado uma garrafa d'água mineral de 500 ml para dar a ninguém. Aí estão dizendo que é ela que está mandando os tratores. E é ela que está mandando os tratores. Os tratores foram comprados no nome de quem? Está no nome de quem os tratores? Vai procurar saber na firma, na indústria que foi vendido os tratores? Nunca dá nada a ninguém, senhoras e senhores. E o que agora estão dando é com interesse político. Muito obrigado. Vereador Bruno Braga. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, iniciando a sessão de hoje, para os católicos, quarta-feira da Semana Santa, quarta-feira de trevas para muitos. Então, quero desejar um bom dia a todos que estão aí nos acompanhando, nos ouvindo, saudar minha amiga Fátima, saudar também Galego de Cirilo, em nome de vocês, todos que estão assiduamente acompanhando nossas sessões plenárias. E abraçar de modo muito especial a Jami Cavalcante, que hoje celebra 78 anos de vida. Abraçar também toda a sua família, Bernadette e suas filhas, que tão bem cuidam de Jami, para que ele possa ser sempre essa figura, né, tão importante na vida da sua família, na vida de todos aqueles que ele conhece. E quero também abraçar Marquinhos e Jadaíza, que vieram de Petrolina passar a Semana Santa, celebrar o aniversário de Jami, e que Deus abençoe com muita saúde, paz e felicidade. Quero também abraçar a Nilson, a João da Rádio, a Neto, né, que trabalham de certa forma aqui com a gente, a Iraceli, a professora Edna Macedo lá no Basílio, ao professor Ricardo Lima, a Jacó da padaria, também a professora Elineide Vilela, que também nessa semana estão celebrando mais um aniversário, e abraçar de modo muito especial a Rafa Valença, filha de Maria, neta de Zé Mota, de Zuleide, de Deda. Rafona é uma figura, né, que a gente gosta muito. Então, eu quero lhe parabenizar no próximo dia 29, que está celebrando mais um ano de vida. Como também meu amigo Gilberto Ascioli, no próximo dia 1º de abril, desejar também muita saúde e felicidade. Abraçar as famílias ilutadas, a família de Neuza Xavier, mãe de Gisela da Casa de Apoio, como também a família Zé da Baixa e a família Janduí Lima, que passam esse momento de dor e pesar. Mas, senhor presidente, gostaria de iniciar a minha fala também dizendo que essa Câmara de Vereadores, ela tem uma importância muito grande na vida da comunidade, na vida de todos aqueles que participam, não só da política, mas que precisam de água, que precisam de saúde, de educação, porque por mais que se diga eu não gosto de política, tudo passa pela política. A água que chega na sua casa é um ato político, o hospital que lhe atende é um ato político, a escola que atende seu filho, tudo isso passa pela política. E nós estamos vivenciando alguns momentos que são importantes e que essa casa tem tido um papel fundamental. Aqui a gente viu por algumas vezes vereadores com requerimentos dizendo: conseguimos a torre de energia lá para a Queimada Grande. Foi iniciativa também desta casa, pedido para essa casa. Aqui também colocamos pedidos para que a gente pudesse, né, ter providência a respeito do nosso correio, a respeito do nosso censo, né, e essa casa também foi respondida, né, teve um olhar para aquilo que a gente aqui discutia. E no dia 7 de fevereiro, eu aqui coloquei um requerimento pedindo que os vereadores dessa casa aprovassem e que a gente pudesse levar para o Ministério Público todas as demandas, né, da má gestão da Compesa em São Bento do Una. Não só a demanda da falta de água, que é o mais grave, mas a demanda dos estouramentos nas vias, nos logradouros, que a Compesa faz de serviço, deixa em péssimas condições para que os pedestres e os carros e motos possam transitar. A questão da falta
né, de compromisso na questão de colocar o nome do povo no SPC, quando a gente vê aí que não chega água, mas chega a conta, o povo não paga e está o nome no SPC. E a questão, né, do agravante da Compesa na falta de funcionários para atender as demandas que o nosso município precisa, para conter os estouramentos a tempo, para deixar de desligar as redes de água, porque às vezes não tem um funcionário que possa ali atender, né, aquelas simples demandas e fazer os consertos devidos. Então a gente levou tudo isso para o Ministério Público, o promotor aceitou, né, aquilo que a gente aqui colocou, e no dia 14 de março teve-se uma primeira audiência para se conter, para se colocar em papel, né, para se fazer de fato a audiência valer. E no dia 21, última quinta-feira, o promotor esteve junto com o novo chefe da Compesa de Belo Jardim, Edjailson Clementino, e também com o novo tenente capitão Leone, para que pudessem fazer, iniciar, né, uma escuta, e nessa escuta poder tomar as providências devidas. E o promotor deu um prazo de 20 dias para que a Compesa pudesse regularizar o abastecimento de água em São Bento do Una, pudesse apontar os problemas que tem, deu um prazo de 20 dias para que se possa colocar mais trabalhadores à disposição do município de São Bento para conter esse estouramento, deu esse mesmo prazo de 20 dias para que possa identificar todas as pessoas que estão sendo prejudicadas com suas contas, com a água que não chega, mas a conta chega. Então eu quero muito agradecer ao Ministério Público de São Bento do Una, ao promotor Dr. Jorge Dantas, que tem tomado as providências a respeito da falta de água em São Bento do Una. A gente não quer mais ouvir aqui discurso: quem manda na Compesa é quem vota em Raquel Lira. Vocês não votaram em Raquel Lira, então perderam o acesso, agora quem manda na Compesa é Raquel Lira. Pode mandar Raquel Lira, pode mandar Débora, pode mandar quem for. O que a gente quer é que a água chegue e que os problemas sejam contidos. Agora, dizer que manda e a água não chega, isso não resolve. Para que dizer que manda? Que mando fraco é esse? Que você quer governar, quer estar à frente, quer dizer que nomeia chefe, nomeia coordenador, que resolve, que manda água, e a água não chega para as pessoas do nosso município. Hoje é dia 27 de março. 4 meses que a rua Joaquim Soares chegou água, a rua que eu resido. Última vez que chegou água na rua Joaquim Soares foi 27 de novembro. Hoje está fazendo 4 meses que não chega água. Vamos andar no Jesus Nazareno, vamos andar aqui na Rua da Alegria, nas ruas do centro. Veja a situação que vivem esses bairros. Alguns bairros já começaram a ser resolvidos, como o novo chefe da Compesa já falou. Alguns até, como Santo Afonso, está em regular chegada de água, mas não é a realidade dos demais bairros de São Bento, como é o exemplo da rua que eu resido. O que falar da Vila do Espírito Santo, que aqui já colocamos várias vezes a situação, né, daquele povo. Não se pode mais admitir que o povo do Espírito Santo volte para a carreta de água, para o balde e para o tambor. Então a gente também está tomando providência a respeito disso. Já colocamos todas as situações ao Ministério Público. E no máximo agora, não mais 20 dias, mas acho que 10 ou 12 dias, a Compesa estará entregando ao Ministério Público um plano de ação para que de fato a distribuição de água aconteça e o povo não viva mais o caos que está vivendo. Eu demorei muito a ver em São Bento do Una uma situação de falta de água como está agora. Eu acredito que nem no tempo da seca, quando a barragem do Bituri entrou em colapso, São Bento vivenciou um período tão crítico como está vivenciando agora, com a falta de abastecimento de água para o nosso povo. Então, obrigado, Dr. Jorge Lira, obrigado ao Ministério Público por ter tomado as providências diante de um requerimento desta Casa Legislativa, que não é apenas Bruno Braga, não. Eu tive a iniciativa, mas todos aqui aprovaram esse requerimento e a gente está conseguindo tomar as devidas providências para o bem do povo através, né, de ação judicial. Então, a gente está fazendo isso porque a gente precisa que, de fato, as coisas sejam esclarecidas e sejam acordadas. Não é acordar com o vereador, não é acordar com o deputado, não é acordar com o prefeito. É acordar agora com a justiça. Porque no momento que não cumprir, vai ter sim punição. E tendo punição, vai ter que responder por que é que São Bento do Una tem tanta rede de água, tanta ligação de água, a água sobrando lá no Bituri. Qualquer chuvinha que dá é água lá sendo desperdiçada porque a barragem não comporta mais tanta água e a situação de São Bento é cada vez mais falta de água, sofrimento para o povo, pessoas deixando de cumprir com suas obrigações para ter que comprar água para a sobrevivência de suas famílias. Então, nós iniciamos essa luta com o Ministério Público, vamos até o fim e essa casa é protagonista para que a água de São Bento não seja resolvida e o abastecimento volte a acontecer de forma regular, tanto na cidade como na vida do Espírito Santo. Então, senhor presidente, é importante que a gente possa, como Câmara de Vereadores, tomar essa decisão, porque, de fato, isso é representar
o nosso povo naquilo que eles mais precisam. E outro assunto, senhor presidente, nós estivemos ontem no Correio, Vossa Excelência sabe disso. Agradeço por todo o apoio que tem nos dado para que a gente possa regularizar todos os bairros e ruas de São Bento, para que a gente consiga manter os Correios em nosso município. A gente também está nessa luta grande, regularizando as ruas, os bairros, os logradores de São Bento, para que a gente possa dizer ao censo que São Bento não diminuiu, que nós crescemos. A gente não pode admitir que nos próximos anos a gente perca recursos para cuidar da nossa população e recursos principalmente na área da saúde. Então a gente está fazendo todo esse levantamento, toda essa luta. Ontem estivemos na Superintendência dos Correios em Recife. 50% do que nós já fizemos, Brasília já é conhecedor do nosso trabalho e essa Câmara foi elogiada pelo trabalho que realizou, tanto para que possamos manter os Correios em São Bento, para que também possamos aumentar o número de funcionários nos Correios e para que num período bem próximo, até o mês de maio, foi assim que nos garantiu o superintendente, todos os bairros de São Bento estarão recebendo correspondências pelo Correio. Vários bairros de São Bento não recebiam. E com esse novo projeto que aqui fizemos, que esta casa aprovou, todos os bairros terão correspondências sendo entregues em casa e entregues no mesmo mês. Muitos aí recebem correspondência por 4 meses de atraso, porque os Correios não têm funcionários, porque São Bento não tinha organização de suas ruas e bairros, e agora tem. Então a gente está muito feliz por isso, agradeço o apoio dessa Casa Legislativa. Ontem fomos elogiados lá em Recife pelo trabalho que conseguimos aqui realizar, e tudo isso é fruto daquilo que a gente precisa fazer para o bem da nossa população. Então agradeço a todos pela paciência, quero dizer que nós estamos aí acompanhando as arações de terra. Graças a Deus nossos requerimentos foram ouvidos pelo Poder Executivo, pelo prefeito Alexandre Batel, vice Paulo Renato, pela Secretaria de Desenvolvimento Rural, e o trabalho de aração de terra está acontecendo naqueles lugares que teve mais chuvas, que a terra ainda está molhada, naquela região do Agreste, Sudré, Tatu, Pimentel, subindo ali para o Tamanduá. Graças a Deus o trabalho está conseguindo ser feito e a gente está muito feliz por isso. O prefeito Alexandre Batité é o prefeito que tem aí, né, feito nesse ano passado e esse ano o maior programa de aração de terra já visto, custeado pela prefeitura do nosso município. Então a gente parabeniza por isso e vamos continuar acompanhando esse trabalho que é tão importante para o homem e a mulher do campo. A todos uma boa Semana Santa, que Deus nos abençoe. Vereador Bruno, faço da palavra a vereadora Cícera da Rua Nova. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora, ouvintes aqui presentes, todos que acompanham pelas redes sociais e pela Rádio São Bento FM e Espírito Santo FM. Quero iniciar minhas palavras agradecendo a Deus por mais um dia de vida. Quero aqui desejar feliz aniversário aos aniversariantes do mês. Quero iniciar pela pessoa de Invene, que é Nena, lá do sítio Serrote, Itamar Carvalho, Iraceli, da Escola em Arca de Noé, Dona Terezinha, mãe de meu cunhado, Bahia, Cícero Rodrigues, o esposo de Tita, esposo de Norma, Nayara Brito, filha de Deri, o Hélio Ribeiro, José Ano Feliciano e Júnior Barros, irmão de Edivan Barros. Sinta-se abraçado pelo seu dia, do seu aniversário, por essa vereadora que vos fala. Quero falar aqui também duas indicações que fiz no dia de hoje, de número 54/2024, que indica ao prefeito do município que seja recuperada as estradas do sítio Serrote, que dá acesso ao sítio Serrote e ao sítio Poço Doce. Quero também falar aqui da indicação feita à Compesa, para que seja feito um estudo e uma análise na rede de água do bairro Odete Costa, pois lá tem água encanada, mas não chega nas torneiras dos moradores daquela localidade. Estava aqui escutando, senhor presidente, o discurso de cada vereador, e é muito interessante. Agora, não está chegando água, a gente sabe que a Compesa aqui em São Bento é um problema muito sério. Mas a culpa todinha agora é da deputada. Faz só um ano e 2 meses que a deputada está aí, que está como deputada do Estado, mas a culpa é da deputada.
A culpa é do governo do estado, não da deputada. A deputada sempre está correndo atrás para a melhoria do nosso município, principalmente da água. Porque nós já fomos reuniões lá em Recife, senhor presidente, com a deputada e gerente da Compesa. E nada se resolve. Sabemos que faz mais de 30 anos, faz 32 anos que eu moro na Rua Nova. Esse tempo todinho, eu sei que a dificuldade é água aqui em São Bento Una, principalmente também na Rua Nova. Na Rua Nova, senhor presidente, chega em umas ruas e outras não. O Delmaro Braga, da mesma forma. Odete Costa não chega de jeito nenhum. E tem água encanada lá, só que não chega. E há muitos anos que acontece isso. Então, a gente fica triste quando um vereador vem aqui e bota a culpa de uma pessoa que não tem nada a ver. Faz mais de 30 anos, minha gente, que tem esse problema aqui de Compesa. Eu mesmo, particularmente, eu só acredito que a Compesa vai resolver alguma coisa quando eu ver. Porque até o momento, eu não estou vendo nada. E outra coisa, não bota só a culpa no gerente que entrou agora, não. O gerente está com um mês só que está aí na coordenação, né? À frente dos serviços da Compesa. Já faz, foi dito aqui nessa tribuna que faz, tem bairro que faz mais de 4 meses. E como é que o gerente que entrou agora já tinha que resolver? Não podemos botar a culpa no gerente. Vamos botar a culpa de pessoas nos passados também, porque faz mais de 30 anos que existe essa dificuldade aqui em São Bento. Será ser fácil a gente receber uma ligação? Acredito que todos os vereadores aqui recebem no dia, no mínimo, 10 ligações. Todas as ligações é para água. Tem como mandar um caminhão d'água para mim, porque eu mesmo recebo ligação todos os dias assim. Isso é competência da gente? Não, é competência da Compesa, não é da gente. E assim vai passando o tempo e vai acontecendo e vai piorando, porque água tem. Agora, água na torneira não tem nem, mas na barragem a barragem está lá cheia. Cada um pode ir lá e a barragem está cheia. Agora, o que me chama a atenção também, senhor presidente, e o senhor prefeito, pelo um erro aí de um ofício, ficou 1 ano e 4 meses sem abastecer água potável em 144 cisternas, que beneficia mais de 8 mil pessoas. E eu não vi nenhum vereador aqui vir levantar a voz e cobrar. Se não fosse o empresário que ficou abastecendo a maioria dessas cisternas de água potável para as famílias, como seria desse povo? 1 ano e 4 meses. Não vi nenhum vereador preocupado. Agora, jogar a pedra aqui, as pessoas sabem jogar, viu? Botar a culpa na deputada. A deputada não, tá, não é competência da deputada, não. Ela pede. É competência da governadora. E a gente pede também. A gente também leva o nome aí no meio da rua. Quando a gente passa aí na rua, o pessoal fala, e aí, vereador? E aí, vereadora? Quando é que vai chegar água para a gente? As pessoas entendem que a gente também tem um controle da Compesa. Mas o vereador que sabe, é sabedor da verdade, sabe como é que funciona, e falar dessa forma aqui na tribuna, pelo amor de Deus, né? É vergonhoso. Mas fazer o quê, né? Aí o vereador, tem vereador aqui que fala, ah, porque é ano político, estão prendendo a água da Compesa para fazer politicagem. Minha gente, quem é que vai fazer uma coisa dessa? Prender água de Compesa para fazer politicagem? Passa verdade para as pessoas, não passa em verdade, não. Outros vereadores vêm aqui na tribuna e dizem, é porque ano político precisa de voto. Me mostre um político que não precisa de voto. Todos os vereadores, deputado, governador, senador, presidente, estão aí porque foi o povo que votou, foi o povo que colocou. Mas eu acredito que aqui nessa casa tem pessoas que é vereador só por ser, só de fazer que sou vereador, que não trabalha, que ele não quer o voto. Minha gente, vamos ser mais coerentes, né? E vamos passar a verdade para as pessoas. Não passem verdade, não. E isso é feio, o povo sabe. O povo sabe o que é que acontece aqui nessa casa. O povo sabe quem está falando a verdade. O povo sabe quem trabalha. O povo sabe. E o povo sabe quem vem trabalhando há mais de 30 anos ajudando aí as pessoas. Mas quem trabalha incomoda. Tem um ditado que diz, nós, ser humano, não conseguimos olhar para o sol. Por quê? Porque o sol brilha. E é verdade.
O sol brilha demais e a gente não consegue olhar. E ninguém vai atirar uma pedra num pé de árvore que não tiver um fruto. Ele só atira uma pedra no pé de árvore que dá fruto. Porque ele sabe que se ele atirar a pedra, o fruto vai cair. E é assim que é a vida. E quando as pessoas dizem aqui que essa oposição é a oposição da maldade, eu quero responder a alguns vereadores que vêm para essa tribuna e agem de má fé, falando dessa forma. Eu acredito que a maldade que a gente faz à população é ajudar a nossa população. Será se hoje meu carro está lá em Garanhuns, levando pessoas para fazer revisão. O do vereador aqui está em Campina Grande. E outros vereadores também estão aí. Será se a gente está agindo com maldade fazendo isso? Se essa maldade, se isso aí for maldade, eu quero continuar fazendo essa maldade, ajudando o próximo. Até o fim da minha vida. Até o fim da minha vida. Quero deixar aqui, finalizar meu discurso, deixando um abraço a todos que nos escutam. E quero também desejar a todos uma boa Páscoa, uma Semana Santa abençoada. E agora, na Semana Santa, as pessoas façam reflexão. Reflita o que você pode ser amanhã, o que você precisa melhorar o amanhã. Para que a gente não só faça só maldade, não. Faça coisas boas também. Quero deixar aqui um abraço e um beijo no coração de cada um. Agradeço a vereadora Cissa. Faculta a palavra vereador Cid Cleide do Hospital. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadoras. Bom dia a todos presentes. Bom dia às pessoas que nos escutam através da Rádio Somente FM, Espírito Santo FM, todos os sites que transmitem as sessões desta casa. Um abraço ao pessoal do CPO lá da Granja Almeida, pessoal da Zona Rural, pessoal da garagem, no comércio, de forma geral, pessoal do hospital. Iniciar minhas palavras desejando o voto de felicitação, de parabéns para Anunciada Almeida, Maria do Socorro Pimentel, Dila Domingos, Rivaldo Lopes, Juninho Barros, Jaleus Cavalcante, Matheus Onofre, Jadson Braga, Marcelo Silva, Edvaldo Batista, Maria do Carmo, Josuel Andrade, Geagne, Maria Alice, e um parabéns e um abraço especial a meu amigo Davidson Assis, lá de Brasília. Quero aqui também, escutando atentamente os colegas vereadores que me antecederam, vi uma indicação do colega vereador Júnior do Sindicato, onde eu espero agora, Júnior, que o secretário de obras lhe atenda, porque lhe atendendo, está me atendendo lá no passado e atendendo também, não a nós, mas sim o pedido daquela população ali do Portal do Siridó, que ali clamam por lombadas, como foi o caso que me solicitou o Genivaldo ali da Agrogil, há muito tempo, e a gente vem solicitando, pedindo, mas a gente nunca, como oposição, não é ouvido pelo Poder Executivo. Mas, como foi Vossa Excelência da base aliada do governo, pode ser que agora eles atendam. Mas já também no Portal da Siridó, onde coloquei uma indicação na semana passada, onde pedia que fosse um recapeamento fosse feito ali no Portal do Siridó, descendo para o Gravatá, e começaram a fazer e não terminaram. Está lá um absurdo. Quem por ali trafega está vendo o total descaso com a população que precisa ir para a Malhada dos Couro, Gravatá, Malhada dos Tigres, Salgado, Jurubebe e Poeira. Queria aqui também dizer ao vereador Pachequinho que quando usar essa tribuna, use com a verdade, não use essa tribuna com achismo. Não, porque eu acho que devia ter isso, eu acho que devia ter aquilo outro, que cortaram as horas dos funcionários da Compesa. Vereador, passe aqui nessa tribuna a verdade, não com achismo. Dizer que é culpa da deputada estadual Débora Almeida não ter água em Espírito Santo, de trocar a gerência da Compesa, onde todos os vereadores aqui reclamavam e reclamam com autoridade, de que pode reclamar até hoje da Compesa, um total descaso que a Compesa tem com o nosso município, o maior produtor de aves e ovos do Nordeste, uma população de mais de 60 mil habitantes sofrendo há mais de 20 anos com essa falta de água.
A gente vem cobrando, vem fazendo nossa parte, a deputada estadual vem fazendo a parte dela e vem cobrando. A deputada estadual, quando era prefeita, fez a parte dela juntamente com seu pai, o empresário Zé Almeida. Quando não tinha água lá na Bituri, como hoje tem, como não tem água no Pujuca, como hoje tem, e trouxe aí, consegui trazer água com toda dificuldade lá de Quipapá para São Bentuna, onde através das máquinas do empresário, através das máquinas da prefeitura do nosso município, conseguiram escavar e botar de tubulação para que chegasse água aqui em São Bentuna. Quando dependia dela, ela fez isso. Mas hoje não depende dela, da vontade dela, porque vontade política ela tem de trazer. Cobrança ela tem feito ao governo do estado. Não é porque aqui que a gente votou em Raquel Lira que a gente vai passar a mão na cabeça e não cobrar da situação que está com pesa. O vereador Pachequinho não se ausenta tanto da Vila do Espírito Santo, que falou aqui que não estava chegando algo no Espírito Santo e hoje está chegando algo lá na Vila do Espírito Santo. Para você ver o quanto ele é ausente lá na vila. Eu digo a Vossa Excelência, com toda a propriedade, vereador Pachequinho, quem usou de má fé para te levar a rede para Espírito Santo foi o atual prefeito e o governador que foi embora, graças a Deus. Quando não tinha estrutura, a tubulação para colocar água e botar a toda pressa, para no final do seu mandato pegar e fazer a graça com a água derramada na cabeça do povo lá. Mas graças a Deus chegou. A água vai chegar como deve ser chegar, quando chegar a adutora do Agreste em São Bento do Una. Mas quando chegar, Vossas Excelências vão dizer que foi o governo federal, que não foi a deputada, que não foi a governadora, que não foi vocês que cobraram. Porque tudo de ruim que possa acontecer em São Bento do Una foi a deputada Débora Almeida, o empresário Zé Almeida na boca de vocês. Mas o povo reconhece, vereador Pachequinho, quem tanto fez e quem tanto faz em São Bento do Una. O caminhão pipa, como os vereadores estão dizendo aqui, que está fazendo campanha e levando água, é porque Vossas Excelências, através do governo municipal, o quais Vossas Excelências defende, não leva água para os munícipes, não leva água para a zona rural, deixou cortar a água do exército, 1 ano e 4 meses, sem água potável, sem receber essa água do exército, que não dependia nada dele, uma simples assinatura, já está abastecendo, porque esse vereador que está aqui na tribuna correu atrás, juntamente com toda a bancada de oposição, e todos, o pessoal do ponto sabe, foi feita reunião aqui, está registrado, fomos no exército, está tudo registrado, e o povo sabe, a gente fez reunião aqui com todo o pessoal, com alguns dos pontos que recebiam e estão recebendo água potável do exército brasileiro. A Vossas Excelências se cansa, se quer defamar tanto a imagem de quem sempre trabalhou para São Bentuna, que está trabalhando e que vai trabalhar muito mais, que esquece de fazer a parte de vocês. O vereador João Medeiros falou aqui que tem uns verdinhos andando por aí arando terra. Tem verdinhos, tem vermelhinhos, tem azulzinhos, tem todos os tratores que sempre tiveram à disposição do povo de São Bentuna, do agricultor e da agricultora de São Bentuna. Seja lá de quem for, do pai, da filha, é um grupo político que defende o agricultor e a agricultora do nosso município. E Vossas Excelências sabem disso, porque fizeram parte desse grupo e sabem que trabalharam. Agora, hoje, vocês não têm condições de trabalhar como trabalhavam e ficam aqui tentando impedir o empresário de trabalhar, como foi o vereador João Medeiros, o vereador Reinaldo e o vereador Pezinho. Pedir orientação no Ministério Público para saber como podia coibir a prática de trabalho de quem sempre fez para o São Bento do Una. Aí vem o vereador aqui, Pezinho, numa sessão anterior, dizer que nutrido para o promotor denunciar. Eu disse, denunciar não. Foram pedir orientação. O vereador Reinaldo, repito, o vereador João Medeiros e o vereador Pezinho pediam orientação como era que fazia para coibir a prática, alegando abuso de poder econômico. Ora, meu povo de São Bento do Una, senhores e senhoras, uma gestão que não consegue fazer o trabalho que é para ser feito da gestão, que está trabalhando com orçamento de 205 milhões de reais e não consegue atender o homem do campo e a mulher do campo, tentar proibir quem sempre fez para o São Bento do Una. Quem arou terra, quem abasteceu de água, quem colheu a palha, quem limpou açude, quem fez açude, e agora tentar coibir essa prática, a gente vai aos congressos, aqui no estado e fora do estado, onde tem vereadores, como o vereador Pachequinho e o vereador Evandro Marinho, que tenta descontrolar, tirar do roteiro a palestra, para alegar, mostrar vídeo,
do que é feito em São Bento através do empresário, tentando coibir, tentando processar, tentando anular uma possível candidatura. Vossa Excelência indagou por várias vezes o cara do curso a semana passada. Eu, você, Vossa Excelência. Vossa Excelência, sim. Mas o povo de São Bentuna sabe quem fez e quem faz por São Bentuna, vereador. A gente vê aqui vários e vários discursos descontrolados, contrariando a cabeça da população. A Câmara de Vereadores fez a sua parte. Fez e faz a sua parte quando diz respeito à questão do índice populacional de São Bentuna. Fez campanha aqui, fez vídeo com todos os vereadores. Todos os vereadores faziam campanha que as pessoas deveriam se identificar, deveriam responder os questionários, para que São Bentuna não viesse a perder, como vai perder em 2025. Em 2024 ainda está tudo ok, mas a partir de 2025, todo o recurso oriundo do governo federal para a saúde, para a educação, principalmente, vai vir referente a 49.400 habitantes em São Bentuna. Culpa do prefeito que não fez convênio com os agentes de saúde, culpa do prefeito que não divulgou, culpa do prefeito que não fez a sua parte. Mas a Câmara de Vereadores fez a parte dele e está fazendo, tentando que em 2025, 26, 27 e 28, não perdemos o recurso que vamos perder. Deus queira que dê certo e o governo federal veja essa questão do índice populacional e que volte a ser, de fato, os habitantes que São Bento tem. Mas, por irresponsabilidade, mais uma vez, da atual gestão, perdemos até o índice populacional. Perdemos 10 mil pessoas de um censo para outro. Isso é o amor, o trabalho que essa gestão tem para conosco, povo de São Bento do Una. Então, fica aqui um abraço a todos, uma feliz Páscoa, uma abençoada Semana Santa a todos vocês. Um forte abraço. Agradeço ao vereador Cid Clay. Para contar a palavra, vereador João da Cruzinha. Vereador, com a palavra, vereador João da Cruzinha. Bom dia a todos São Bentenses. Bom dia a todos que estão presentes, bom dia a todos vereadores e vereadoras, bom dia a todos. Eu quero aqui mandar um voto de pesar para a família de Ivan, lá do Segredo, com a perda do pai dele, uma perda que ninguém esperava. Viu? Que Deus abençoe e dê força para todos eles. Viu? A gente fica aqui sentado, escutando o discurso de todos os vereadores. Aí para você imaginar como que é a política, né? Hoje a gente trabalha aqui com gestão e a oposição. Eu quero ver um vereador da gestão vir aqui falar o que São Bento precisa. Chega, mete o cacete em deputada, empresário, e fica o discurso inteiro falando de água, de trator. Se você puxar todos os discursos da gestão, puxar 10 discursos, todos eles é nesse alinhamento. É deputada e empresário. Deputada, empresário. Eu queria pedir para esses vereadores da gestão que passassem nesses bairros mais simples, que nem aqui no Deus é Fiel. Queria que o secretário fosse lá dar uma olhada. Tem rua que não passa. Aquele pessoal paga IPTU. Tem rua que não passa. Agora pode confirmar hoje. Eu duvido o carro passar na avenida. Avenida de 7 metros, 9 metros de largura, 10 metros de largura. 1 metro e meio de calçada e 7 metros. Não passa carro. Aquele pessoal paga IPTU. É um terreno que é uma metade, uma parte calçada. E outras foram sendo mais em conta, não são. Mas aquilo ali, o secretário, o prefeito tem que ver aquilo ali. Não está passando na rua. Aí se você for o Iraque, Tela Frango, Vale do Una, eu queria que esse vereador fosse e observasse e cobrasse. Não se preocupasse tanto com deputada, nem com empresário. Se preocupasse com a política dele, com a cobrança
da política deles, para eles fazer e crescer. Está entendendo? E para a gente crescer na política, não precisa derrubar os outros. A gente tem que crescer com as próprias pernas da gente, trabalhando, ajudando a população de São Bento, se vindo, fazendo favor. Está entendendo? Aí a gente tem aqui cobrança de água. A gente não pode cobrar tanta água, porque se o prefeito não assinou um contrato que passou aqui quase um ano e meio sem levar água para a cisterna do povo, que moral tem a gente tem, a gestão tem que chegar aqui e cobrar deputado, governadora, tá entendendo? Eu acho assim, que tem que ter cautela no que fala, tem que saber o que diz. Eu queria também pedir para eles, se já alguma vez eles foram no hospital fiscalizar, olhar alguma coisa, o que precisa. Eu fui. Fui muito recebido, o Bruno, diretor do hospital. Quero mandar até um abraço para ele. Muito bem recebido, de verdade. Se os projetos dele, se ele põe em pau, fazer o que ele disse, nós vamos estar de parabéns, São Bento do Una. Porque eu fui lá, infelizmente, está um caos zero. Se você vê as paredes, você vê as portas do banheiro. É um absurdo a gente entrar no hospital hoje do posto de São Bento do Una, com dinheiro que recarda por ano dentro de São Bento do Una, e hoje a gente não ter um hospital digno para a nossa população de São Bento do Una, né? Vi uma peça até grande, entrei lá dentro, casei com ele, ele mostrou, abriu as portas, eu fui e cobrei. Sai cobrando isso, bora, cobre, que você está certo, você está no direito seu, você ganha para isso, e ele não está me explicando. A gente está pedindo tinta, que a gente vai tintar, a gente vai pôr mármore aqui, a gente já está com a peça da anestesia, de fazer a cirurgia, a gente vai montar o bloco cirúrgico, mas já vai fazer 4 anos, né, que a gente espera esse bloco cirúrgico, né? Não é verdade? Aí a gente se preocupa muito com água, com trator, com as coisas, mas não se preocupa na hora da saúde. Nenhum vem aqui para cobrar, né? Porque é gestão, né? Porque se cobrar, quando chegar lá, bate até o prefeito ou o vice, ou a gestão vai dar aquele cutãozinho, olha, tem que ser lá, aqui não pode. Gente, a gente tem que cobrar dos dois lados. A gente está aí com um trator, se é do empresário ou da empresária, eu quero só dizer uma coisa, que o que Zé Almeida tem são dos filhos. O que eu tenho são dos meus dois filhos. São dos meus filhos também. Tá entendendo? Então é o seguinte, se eu acabar, eu estou acabando com o que é deles, independente de tudo. Aqueles tratores, se é da deputada sim, é da Danila, da outra filha dele, são 15 tratores, 20 tratores. Que o prefeito faça a mesma coisa, bote 20 tratores também, vamos arar a terra do povo que está precisando. Ou quer denunciar? Que nem eu vi vereador lá no Congresso, querendo, já procurando para denunciar as coisas para o empresário não dá. Aí você imagina, hoje, a população de São Bento, hoje, se um empresário não ajudar, ou o prefeito também não correr atrás de fazer, como que a população vai ficar? Homem, Zé Almeida está com 20 tratores, Débora está com 20 tratores, que bota mais 20, passa 40. Zé Almeida desce para cá, ele vai para lá, vai para outro canto, Espírito Santo, que vai fazer. Se está faltando algo no Espírito Santo, faça o que fazia há um ano, 2 anos atrás. Peça para os empresários descer com 10 carretas, 10 caminhões. Não vamos criticar, não. Falar que vai fazer política com água. Quem é que não faz política com dinheiro? Me diga. Quem é que não gasta em política? Me diga, eu quero saber o primeiro quem é que não gasta. Que vem aqui e fala. Eu não gastei nada em política. Vou me eleger com minha boniteza. Porque eu sou bonito, sou bom e vou me eleger. Gente, se a gente não trabalhar, não se elege. A gente tem que acordar cedo e dormir tarde, servindo a população, escutando o que eles precisam, fiscalizar, tá entendendo? Eu não vejo. É que nem eu disse, se você pegar 10 discursos, é um alinhamento só. Deputada, água, governadora e empresário. Vamos esquecer isso. Vamos fazer o melhor para São Bento, vamos trabalhar, vamos fiscalizar, pelo menos a nossa cidade. E Débora está sim, está pedindo sim, está tentando vir essa água que vem do Rio São Francisco. Isso aqui foi dito várias vezes. A gente vai ter água dentro de São Bento, muita água, quando a água do Rio São Francisco chegar e subir para São Bento, para Lajedo, aí a gente vai ter água com a mamãe. Se não, caso contrário, é sofrido. Eu compro água direto. Tem 3 meses, 2, 3 meses, eu moro no centro da cidade. É aqui que está faltando água. Imagine lá em Espírito Santo, que é um bairro já longe, o centro está faltando, imagine lá. Errado tá, claro que tá. Tem que melhorar, tem que brigar. A gente vê que é um tal erro. Não sacudir em cima de uma deputada que é igual aqui. A gente pede, eu peço as coisas para o prefeito,
tem um tipo 6 emendas, eu peço, cobro, mas ele não fez. Fosse com o meu poder, eu já tinha feito, comprado as ambulâncias, já tinha feito as passagens molhadas, que tem para fazer, que o pessoal me cobra, principalmente a da batalha, mas não está no meu poder, está no poder do prefeito. É a mesma coisa dessa água, está no poder da governadora. Débora briga, rapaz, briga todos os dias para que melhore. Só que não está no poder. A gente, quando está no poder, é fácil. A gente chega e diz, eu vou fazer isso aqui, eu quero comprar isso. Eu, tendo dinheiro, eu quero ver não comprar. Agora, na mão dos outros, não é. Aí vamos fazer discurso só metendo o pau, tentando derrubar para subir. Subra com as próprias pernas. Faça o certo para São Bento do Una. Trabalhe, fiscalize. Veja o que precisa. Fiscalizar as ambulâncias, esses ônibus, se estão bons para viajar. Está entendendo? Tem que ver isso aqui. Não adianta você chegar aqui e ficar discutindo. Deputada Raquel, esqueceu o que você fez? Esqueceu de fiscalizar? Eu não sei qual é o discurso que o pessoal dá, se é bom. Está entendendo? Quero mandar um abraço aqui para meu irmão, Selmin, Gil, da Rua Nova, Marcílio, Enoque, Gilson. Um abraço para todos, Pintinho, e que Deus abençoe o dia de todos. Da rádio. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, pessoal que nos acompanham através da rádio São Bento FM, Espírito Santo FM, pessoal que nos acompanha através das redes sociais, o nosso bom dia, obrigado pelo carinho da audiência. Nós queremos falar aqui, pessoal ligando, perguntando se a gente vai dar peixe agora na Semana Santa. Olha, pessoal, a gente é vereador de oposição. Os vereadores da situação foram contemplados alguns com a quantidade de peixe, a gente não foi. E se eu faz 4 anos ou 5 que eu não passo na casa de ninguém dando peixe na Semana Santa. Aí agora, porque nós estamos à véspera da eleição, eu iria pedir para comprar com peixe que a gente tem que dar. Não. Se eu já viesse fazendo esse trabalho da doação do peixe da Semana Santa, eu ia pedir. Mas se eu não venho fazendo isso, eu acho que fica feio para mim chegar agora na porta das pessoas, aqui o peixe da Semana Santa. Mas peraí, mas o ano passado, o ano atrasado, o ano retrasado eu não dei. Aí agora, porque é eleição, eu vou chegar atacando nas casas do pessoal, ao peixe. Não. Eu faço política diferente. Eu não faço política para chegar aqui, porque é eleição, estamos na véspera da eleição, e contemplar as pessoas. Isso é a minha opinião e o meu jeito de fazer política. Quanto à água, Espírito Santo, não sei se está chegando na vila. Agora a água está aberta. A rede da água do Espírito Santo foi aberta para a rede que contempla a vila do Espírito Santo. Está aberta. Aguardar para ver. E quando eu passo aqui informações, como eu passei a semana passada, a gente passa informações segundo palavras do gerente. Eu não vou dizer que tenho certeza que eu vi que eu estou lá, que não é eu que mando. Então a gente está passando palavras que o gerente nos passou, inclusive em áudio. Eu estive observando ontem que tem várias lâmpadas apagadas na Vila do Espírito Santo, inclusive da escola até o cemitério. Inclusive o cemitério está apagado, não tem nem uma lâmpada acesa ali. Eu tenho certeza ali, aquela parte do cemitério, que aquilo é ramal folgado, porque elas são lâmpadas com fotocela, não tem como queimar todas. Eu acho que ali é algum ramal folgado, aonde interliga aquela ligação que dá, que vai a rede de energia lá para o cemitério de nossa vila. Quanto à questão que a gente vê aqui, cada um tem um discurso e fala, fala, fala. Senhores, nunca
acredite em tudo que se diz nesse microfone. Nunca acredite em tudo que se escreve e que se coloca na internet. Tem muitas pessoas escondidas através das redes sociais. Isso aí você já viu na campanha para presidente. Vocês estão vendo agora. Escondidas para prejudicar as pessoas, para falar mal, denegrir a imagem das pessoas. Eu gostaria até de pedir ao meu amigo Rinaldo, se você puder, dá para você vir aqui, por favor. Eu quero até falar sobre a estrada do Espírito Santo. Agora está chovendo, não sei se vai continuar chovendo. Péssima. Ontem a ambulância deu 5 viagens, eu dei uma no meu carro. Eu saí aqui do hospital, era umas 9 horas. Inclusive até Bruno Braga estava no hospital ontem, por volta de 9 horas. Eu queria passar aqui, ô Rinaldo, por favor, pega esse microfone aí, por favor. Ney, pega esse microfone aí, por favor. Rinaldo, você... Eu sempre dou para você mesmo, para você. Rinaldo e Neide. Meu amigo Rinaldo, você leva pessoas para fazer cirurgia lá em Agrestina. Está custando quanto uma cirurgia em Agrestina? Liga aí, está ligado, desligado, não? Tá ligado, ligou. Ô meu amigo, você sabe que tem uns que cobram um pouquinho a mais, né? Tem uns que cobram mais barato e tem uns que cobram a mais caro. Eu já levei até 3.800, 3.600, 3.100. Depende da cirurgia e depende do caso do paciente, você sabe disso, né? Não é isso? Quanto é, Neide? 3.600, porque ainda tem paciente que bota tela e termina sendo mais caro ainda, se for uma cirurgia de hérnia inguinal. Pronto, é isso que eu queria saber. E nós sabemos que toda cirurgia que é conseguida pelo oftalmo é 0,800, né? Oftalmo, cirurgia de olho. Ninguém paga um centavo, a não ser que peça um exame por fora, como é feito no oftalmo Pernambuco, que é deles mesmo, só que é particular. Não é isso, em Garanhuns. Cirurgia do oftalmo, todas elas no oftalmo Pernambuco é pelo SUS, é 0,800. A única coisa que nós fazemos é procurar marcar na Secretaria de Saúde e a outra coisa que nós fazemos é levar ou arrumar um carro que leve. Não é isso? Pode falar. Nilton, a gente quando trabalha na saúde, que nem só eu não, você, Ciriclei, Diogo e muitos, nós sabemos que quando tem um paciente da gente no hospital, nós procuramos os amigos da gente, né, político, influído nisso, para nós transferir para outro hospital, que tem outro hospital que é muito mais rápido de fazer. E muitas vezes, nós não, viu? Nós vamos à cirurgia do povo, nós dá exame a ele, não só eu, viu, mas é os 15, viu? Exame, consulta, vai levar, vai buscar, vai levar de novo, vai buscar, leva a revisão. Exatamente. E muitas coisas. E tem vezes, Nilton, que o cara faz isso, o cara não volta contra o cabo. Tu acredita? Não, isso aí é besteira. É isso mesmo, é realidade. Agora, veja bem, eu fui tão atacado nas redes sociais, atacado, de coisas que eu nunca pensei nem fazer, mas aqui eu já preveni o povo. Digo, olha, se por acaso disser aí que naquele assalto ao banco aí, o Banco do Brasil, o Bradesco, se eu estava no meio, não admire não, que vão inventar de tudo para derrubar o negão aqui. O negão que só tem boa vontade com as pessoas. O negão não tem vontade de derrubar ninguém. De jeito nenhum. Eu tenho vontade de trabalhar e ajudar as pessoas como ajudo, da maneira que eu posso. Quando não posso... Rinaldo, quando a pessoa me procura e diz, olha, uma cirurgia, eu queria uma cirurgia de vesícula. Eu digo que é para o SUS, quero. Eu digo, olha, é de 90 a 120 dias o prazo que a gente tem para botar, para marcar uma consulta, depois passa do cirurgião, faz o exame, volta, remarca de novo para ir para o cirurgião, para ele marcar o dia da cirurgia. E quando a pessoa diz, não, eu quero mais rápido, porque eu estou com crise e tal, eu digo, nós temos Agrestina, o valor é esse. Mas tem uma palavra no Pai Nosso que diz, perdoai
aquele que nos tem ofendido. E é isso que eu faço. Perdoai aquele que lhe tem ofendido. Isso eu faço. Agora, a gente vê a quantidade da inveja. Inveja mata. E muitas vezes a pessoa está sendo castigada e não sabe por quê. Está aí. Nós faz aqui, se esconde, mas nós temos um Deus lá em cima que está olhando, observando tudo o que você faz de bom e de ruim. Eu perdoo. Agora não sei se lá de cima perdoa. Agradeço o apoio do empresário Zé Almeida, que tem nos ajudado a manter um trabalho grande que a gente temos. Nesse momento, a ambulância está vindo para o hospital e nós estamos com um carro lá no hospital em Campina Grande com a senhora para a revisão de cirurgia. Amanhã é quinta-feira santa. Nós vamos dar 3 viagens em Garanhuns, 2 de manhã e 1 à tarde. Isso aí a gente faz de bom gosto, de bom coração. Agora, eu não faço nada para iludir a população, só faço aquilo que eu posso. Se você me procurar, se eu disser eu posso. Se eu disser que não posso, já digo na hora, não digo venha depois não. A todos vocês, um bom dia, tchau, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Muito obrigado a todos, que Deus proteja. Agradeço o vereador Nilson, para contar a palavra à vereadora Neide do Hospital. Bom dia, senhor presidente, bom dia, caros colegas vereadores, bom dia, vereadora, bom dia a todos presentes, bom dia a todos que estão me ouvindo através da rádio São Bento FM, Espírito Santo FM, também os internautas. Um bom dia à minha irmã Lia, que me escuta toda quarta-feira, um abraço para ti, para Noezinho, Priscila, Esdra. Um bom dia a Sandra, Laura e Fábio do Cita Armazém, que toda quarta-feira está ali nos ouvindo. Bom dia também a Edilane e Evelyn, do Sítio Catitu. Um abraço a vocês. Bom dia a Dona Alice Ribeiro, a Dona Neilda e Doutor Ataíde, que também está nos ouvindo toda quarta-feira. A Glebe do Mercadinho, do loteamento Menino Jesus de Praga. Um bom dia também a Maria Costureira. Enfim, um bom dia a todos. E quero iniciar as minhas palavras agradecendo a Deus por mais uma reunião nesta Casa Legislativa. E falar dos votos de felicitações que coloquei, o qual deixo o meu abraço e que Deus abençoe todos os aniversariantes, né, que dê muita saúde e paz a Pedro, filho de Neto, a irmã Rosa do Santo Afonso, Aninha do Sítio Muzelinha, Elisângela da Rua Nova e Adriana. E quero também iniciar falando do meu requerimento que coloquei hoje, solicitando ao prefeito Alexandre Batité e a Paulo Renato que, assim que possível, fazer uma nova estrutura de um UBS da Rua Nova, porque ainda está nenhuma casa, porque o UBS é muito pequeno. A gente sabe que a Rua Nova é muito grande em número de população, que comporta ali o Delmário Braga, Odete Costa, e fica muitas vezes as pessoas, senhor presidente, do lado de fora, porque realmente não tem como acomodar todo mundo ali naquele UBS, que é muito pequeno. Então, assim que você puder, prefeito, ver uma nova localização, fazer um UBS maior para que comporte as pessoas, acomodar ali para beneficiar aquela pessoal toda ali da Rua Nova. E também quero agradecer ao prefeito, ao Paulo Renato, ao secretário Carrinho, Júnior, os maquinistas, Beto, pelas estradas que vem fazendo. Graças a Deus foram concluídas ali o sítio Tamanduá, aquela Serra da Macambira, a serra que desce do lado ali do cemitério da Jurubeba ali, do Alto da Jurubeba, Sítio Cantinho, vindo para Muzelinha. E ontem, desde segunda-feira, que foram realizar o serviço das estradas também do Sítio Calunga, Barro Branco, Tapera. Caetitu ontem estava lá, junto com o pessoal lá, está finalizando fazer aquelas estradas ali. Também para sair ali no Sítio Feijão, para vir e sair de frente ao doutor Eudes. Enfim, está se fazendo o melhor para a população. A gente sabe que o nosso município, o vereador João Medeiro, é enorme, né? Mas com a graça de Deus e o trabalho do prefeito Alexandre e toda a sua equipe, está concluindo, vem fazendo a cada dia por toda a nossa população. E vai dar continuidade e fazer os outros sítios vizinhos para melhorar a situação do pessoal da zona rural.
E quero também falar da Compesa. Ao ouvir os meus colegas aqui, vereadores, vereadora, a gente sabe que o assunto hoje, na realidade, é a Compesa. Porque tem bairro, o bairro mesmo que eu moro ali, o Menino Jesus de Praga, 3 meses que não chega água. Assim como Rua Nova, Balança, Santiago, Sete Irmãos, Santo Afonso e toda a cidade. Está um caos essa Compesa. Já foi feita reunião, já foi feita aqui audiência pública, já foi para Recife várias vezes, já o prefeito também busca muito, vai atrás, e infelizmente é uma tristeza. Cada dia que passa fica pior, porque quem sofre com isso é toda a população. Porque até para se comprar um caminhão d'água tem que ficar esperando, com tanta gente precisando de água, a gente não tem como ajudar todo mundo. É uma situação precária em nossa cidade. A gente vê que cada tempo que passa vai piorando a situação, porque antes era falta d'água. O gerente anterior que veio para aqui, não, é porque não tem água, é porque os canos estouram direto. E hoje, nenhuma satisfação é dada. É triste, mas é a realidade de nossa cidade hoje, essa Compesa. É horrível o que todos nós estamos passando. E olhe que se busca, que vai atrás, só promessa, promessa que nunca é cumprida. Que, na verdade, tudo que vem dali da Compesa, ninguém acredita mais em nada, porque não faz, e cada tempo que passa vai ficando pior. Mas não podemos desistir, temos que lutar. Se tiver de fazer nova audiência pública aqui, o presidente Avanildo, marque, convoque, chame. É chamar a população, porque quando se junta a população com o pessoal da Compesa, nós vereadores, eles vão ter que fazer alguma coisa, porque ninguém aguenta mais. Tem que falar com o deputado, com o prefeito novamente, para, infelizmente, a gente não sabe, tem hora nem o que fazer, porque as pessoas nos procuram muito, mas temos que lutar, temos que buscar cada vez mais e fazer um serviço melhor para a nossa população. E também quando fala aqui do nosso trabalho. Quem trabalha na área da saúde sabe o quanto cada dia que passa vai ficando mais difícil. Mas, se Deus quiser, assim que abrir o bloco cirúrgico da nossa cidade, com certeza vai melhorar muito. Porque a gente vê o quanto a gente vai para outra cidade. Como eu mesma tiro por mim, a gente trabalha os 4 anos direto. E hoje a gente leva mais gente para operar em Agrestina, leva para Vitória, leva para Limoeiro, Caruaru, quando se precisa. E a gente sabe que não é fácil, porque particular a gente consegue com preço até bom, mas nem todo mundo pode pagar, porque hoje o menor preço de uma cirurgia particular fica R$ 3.600 a R$ 3.800, R$ 4.500, R$ 4.800, e assim vai, dependendo do problema de saúde do paciente e como é essa cirurgia, porque cada paciente realmente é um problema diferente. E às vezes a pessoa diz, ah, mas se conseguir uma cirurgia por 3.400, 3.300, 3.600, mas depende do momento e da situação que o paciente está com problema de saúde para que venha a ser feita essa cirurgia. Porque hoje mesmo a gente está aqui, mas já tem carro que foi buscar pessoas também em Agrestina, Recife, essa semana mesmo a gente está na maior agonia. Muitas vezes a gente tem que se desdobrar em dois, porque não tem... Um carro só não dá e a gente pega emprestado, qual eu agradeço meus amigos e amigas que emprestam o carro muitas vezes que eu preciso para socorrer alguém ou buscar alguém em Recife, porque nem toda hora tem como vir até de ambulância, mas a gente está aí para fazer sempre o melhor para quem nos procura. Queria eu poder fazer muito mais, mas aquilo que eu faço primeiramente Deus que me ajuda, né? Também a ajuda do prefeito, a gente sabe disso, que é importante para poder fazer um serviço melhor para a população. E todos os amigos e amigas que estão ali junto comigo, que são muitos, que nos ajudam para que a gente possa fazer um trabalho melhor a cada dia pelas pessoas. Agradecer também a Atos, que sempre que eu preciso, não tem hora, né, Atos? Muitas vezes sai daqui à noite para Recife ou Caruaru. Então a gente é um conjunto de pessoas, mas que sempre procurando fazer o bem sem olhar a quem. Porque muitas vezes a gente não pode fazer. E eu fico, às vezes, sem até palavra no momento, mas Deus sabe o quanto se trabalha, o quanto se faz, o quanto eu queria poder fazer muito mais. Mas aquilo que faço, faço com amor e carinho pelas pessoas,
porque as pessoas precisam do nosso trabalho, assim como também nós precisamos de todos vocês. E quero aqui finalizar as minhas palavras, deixando um abraço a todos vocês, uma boa Semana Santa, uma feliz Páscoa, que Deus abençoe todos vocês grandemente, um abraço, e até a próxima quarta-feira, assim, se o Senhor nos permitir. Agradeço a vereadora Neide, para contar a palavra ao vereador Diogo. Bom dia a toda a população de São Bento do Una, ao pessoal que escuta pela São Bento FM, Espírito Santo FM, a TV Diário, o blog Jardim do Agreste, a Valmir da Agroval, a Lipo Costa, ao pessoal lá da Moura Motos, a Lisane Vilela, Dona Gorete lá do Alto Santiago, Dona Negra, que escuta toda quarta-feira, ao pessoal lá do Gama, seu novo armazém, pessoal de Tapera, Barro Branco, Calunga e região, Queimada Grande e região, Sudré em Poeira e região, e aos amigos tratoristas que estão trabalhando aí, arando as terras dos pequenos, médios e grandes agricultores, a turma pesa aí das arações de terra, um abraço aí a eles. E começar hoje, a gente vê e escuta muitos discursos aqui da água, da Compesa, e tem que fazer com que a Compesa abasteça, sim, todo São Bento do Una. Que isso já vem com muito tempo. Está aí há mais de 20 anos do mesmo jeito. É essa Câmara cobrando, e a Compesa ainda não resolveu muita coisa, mas já resolveu também várias coisas também no nosso município. Mas a falta de água sempre teve aqui, como muitos aqui que passaram, o governador Paulo Câmara, deu muito trabalho a São Bento do Una, com a Compesa, sem estar abastecendo aí os bairros, sem preocupação nenhuma. Como foi nos 7 anos de seca, se não fosse a persistência da prefeita, na época, Débora Almeida, nós tínhamos entrado em colapso, fazendo a encanação de Lagedo para São Bento, vindo da água de Pau-Ferro, para abastecer São Bento do Una. Se não fosse ela, São Bento do Una tinha sido abastecido de carro-pipa, praticamente por completo. Então a gente vê que não é de hoje, porque a governadora assumiu aí, mas vai estar aí se cobrando. Essa bancada da oposição não cansa de ir cobrar ao novo gerente, ao gerente que passaram, ao presidente da Compesa, para abastecer São Bento do Una, para ser um bom abastecimento, para que a população não sofra aqui. E como falaram, dizendo que agora o gerente da Compesa não está abastecendo. Falaram aqui de 2 meses, falaram aqui de 3 meses, falaram de 4 meses. Quem era o antigo gerente. Então vamos cobrar esse novo gerente que está aí há 1 mês, para ver se começa a abastecer com melhor qualidade os São Bentenses. Mas também não vi dessa própria situação aí, desses vereadores que falaram da água, quando São Bento do Una, a zona rural, passou 1 ano e 4 meses sem água de abastecimento por conta da gestão do município. Por conta de um papel que não foi colocado na data certa ou correto. 1 ano e 4 meses a população da zona rural sofreu e ainda está sofrendo. Porque a operação carro-pipa só veio sair graças a essa oposição que correu atrás para tentar resolver, como o vereador Cid Clay falou aqui. E hoje está começando a abastecer, mas
é uma lata d'água para poder pegar o povo, duas latas d'água aí nas cisternas. Está começando. Mas não se via discurso aqui, por irresponsabilidade do prefeito, a zona rural com mais de 8 mil pessoas desassistidas com a água. E se não fosse o amigo de todas as horas, a gente ia atrás do nosso amigo empresário Zé Almeida, muitos locais não tinham sido abastecidos. Não colocamos em todo canto, mas o que pôde fazer foi feito para o povo da zona rural não morrer de sede ou tirar da sua feira para poder comprar um caminhão de água por conta da irresponsabilidade do prefeito. Que esses vereadores da situação nunca falaram. Mas o povo da zona rural realmente sabe. O povo da zona rural sabe quem abasteceu, quem colocou água potável para o consumo deles. E nos quatro cantos de São Bento do Una. Muito obrigado, Zé Almeida, por ter sempre ajudado a população de São Bento do Una, da zona rural e da cidade. E continuando, a gente vê, nós vemos, né? No caso, nós vemos aqui muito a se falar das arações de terra. Graças a Deus, tem um grupo, tem uma deputada que está aí colocando os tratores para arar a terra dos agricultores, dos pequenos e grandes e médios agricultores de São Bento do Una. Porque se não faz, reclama que não faz. Quando começa a fazer, diz que não é ela que está fazendo. É o grupo, que é um grupo aqui que se faz, o grupo da oposição, juntamente com ela, que vem trabalhando e vem ajudando. E está aí mais, depois eu trago tudo, mais de 1.000 horas já, mais de 1.200 horas arando a terra do povo, ali no Sudré, no Pimentel, no Tatu, na Loca, na Ipueira, na Malhada dos Tiros, nas Cabaças, no, da Jurubeba, no Cantinho, no Tamanduá, na Lagoa do Almeida, aonde chega e é bem recebido pelos agricultores. Porque cada local tem um tempo certo de arar e está lá fazendo as arações de terra. Muito obrigado à deputada Débora Almeida, que vem fazendo por São Bento do Una, porque aqui a vontade de falar da senhora é grande e esquece tudo que foi feito e que está fazendo por aqui, por São Bento. E vamos, sim, como sempre, essa oposição nunca parou. Desde 2021, ara terra, limpa barreiro, coloca água, é 21, 22, 23, todos os anos. Vem trabalhando pela população de São Bento que mais precisa. Agora, eu não vejo ainda falar aqui do CCI que está fechado e não reabriram para os idosos do nosso município. Ali no Santo Afonso, falar de praças. E por que não tiveram cuidado com a Praça do Santo Afonso? Está lá abandonada. Descartaram o Santo Afonso? Aí foram agora pintar, fazer uma pintura, um retelhamento, um reboco na UBS. Mas a praça abandonaram lá. Os idosos do nosso município foram abandonados pela gestão que aí está. Não se abriu, está aí os idosos sem ter o que fazer na semana, porque era onde eles se divertiam. Está lá, não reabriram. Aí vai dizer que fechou, tudo fechou na pandemia.
Tudo fechou, mas as escolas reabriram. E por que o CCI não reabriu? E por que o CCI não reabriu? Abandonando os idosos até o momento. 3 anos e 3 meses fechado o CCI do nosso município. E para finalizar, aqui, mais uma vez, nós queremos saber, porque os professores perguntam, cadê o retroativo dos professores de 2023? Porque o dinheiro existia e agora não existe mais. O dinheiro existia no município para pagar o retroativo deles. Como vai ser pago agora em 2024? Mas o retroativo dos professores de 2023 desapareceu e não sabe aonde que entrou esse dinheiro. Mas eles entraram aqui na justiça e estão todos na justiça para receber. E vão cobrar esse dinheiro porque era um direito deles, que era o aumento que eles receberam. E não era o que eles queriam, mas foi o aumento que eles receberam, mais de 10 mil reais a cada professor, e até o momento não se deu resposta, mas com certeza esses professores aí efetivos de São Bento do Una vão receber esse retroativo. E mais uma vez, os contratados não entraram, porque qualquer contratado que entrasse na justiça para receber o seu retroativo não voltaria a trabalhar. Então, apenas os efetivos entraram aqui na justiça. Muito obrigado, caro presidente. Que Deus possa estar aí nos abençoando nessa Semana Santa, como todos são, mas essa é a principal semana que nós vivenciamos, né? A morte de Jesus Cristo. E que Deus possa aí estar nos abençoando essa semana e todas as outras. Obrigado. Agradeço ao vereador Diogo. Para contar a palavra, vereador Léo, da Ação Social. Quero saudar o senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores. Saudar também a todos que fazem presente, na pessoa de Aldelane, Fátima. Sejam bem-vindos aqui a esta casa. Quero também aqui saudar alguns ouvintes e telespectadores que de forma assídua acompanham os trabalhos desta casa. Senhor Belo, sua filha Dione Andrade, Dona Adma, mãe de Ana Letícia, intérprete de Libra desta casa. Dona Assunção e o senhor Cícero, Paulão, do loteamento Alto Santiago, Renildo e Romário, lá da Vila do Espírito Santo, Manuel Vigia, residente lá no Sítio Baixa, Evandro, do Sítio Baixa, também todos que fazem a Granja Souza, na pessoa do seu Helene e família, saudar também o frigorífico Valença, na pessoa de Bruno Valença, e o supermercado e frigorífico São Bento, do meu amigo Fábio e Salete Brito. Quero começar no dia de hoje, externando aqui meus votos de felicitação para a Aliene Valença, colaboradora lá da Casa de Apoio, da Central de Marcação, que estará completando idade nova no dia de amanhã. Em nome dela, quero saudar todos os aniversariantes do dia e da semana. Quero agora tratar de um assunto de extrema importância, tendo em vista algumas medicações do governo do estado que encontra-se em falta, especificamente na unidade do EMOP, na cidade de Recife, a medicação mercaptopurina de 50 miligramas. Tem um paciente que faz tratamento de CA nessa unidade e desde então, dia 22 de outubro do ano passado, que necessita do uso dessa medicação e a unidade não dispõe do mesmo. Nessa casa aqui apresentei uma indicação o ano passado para obter informações da unidade citada quanto à falta da medicação. No primeiro momento não tivemos sucesso na resposta e neste ano reiterei o requerimento solicitando novamente e chegou no dia de hoje. Mas chegou a informação negativa onde diz, dentre tantos aqui justificativa, que a unidade não está conseguindo comprar, que o processo de licitação foi fracassado e que uma dispensa emergencial foi aberta, mas até agora nada. O fato negativo é que o paciente ainda estamos no mês de março
E aí, passados 5 meses, praticamente, sua medicação não foi fornecida. Então, a gente faz aqui o apelo à Secretaria de Saúde Estadual que possa olhar com atenção para essa medicação, bem como tantas e tantas outras que encontram-se em falta no estado de Pernambuco, pois pacientes com CA necessitam urgentemente do uso dessa medicação para continuar seu tratamento. Então, fica feita aqui a nossa cobrança e a nossa sensibilidade com esse paciente que tanto precisa dessa medicação. E, mais uma vez, eu venho a essa tribuna aqui e acredito que a Compesa é uma empresa onde tem um maior número de reclamações, onde tem dado muita dor de cabeça à nossa população, pois em nosso município, a cada dia que passa, o desabastecimento continua. Em nosso município existem localidades há 2, 3, 4 e 5 meses que não chega água nas torneiras. Em detrimento disso, se não fosse o bastante, os mananciais que enviam água para o nosso município, que deveria enviar, encontram-se com seus mananciais cheios, outros sangrando. Então, não existe justificativa nenhuma da Compesa em não fornecer água para a nossa população. Nós sabemos o quanto a Compesa tem tirado o sono e causado transtorno à nossa população. O que a Compesa mais sabe fazer para o nosso povo é fornecer o papel de água ao invés do líquido precioso. Então, fica feito mais uma vez aqui o nosso apelo à Compesa, que se não tiver condições, capacidade de gerenciamento e fornecer a água, privatize logo essa unidade para que o povo possa assim contar com o líquido. Porque tenho certeza plena de que a população quer pagar pelo líquido, e o líquido que a Compesa tem não está chegando. Para onde está indo essa água que deveria estar vindo para as torneiras do nosso município? Então, fica feita aqui mais uma vez a nossa cobrança, e de forma incansável, estarei sempre aqui cobrando, lutando, porque acredito que cobrar não vai mais surtir efeito à Compesa. Nós temos que entrar com ações. Eu tenho aqui me recordado que em legislatura anterior a essa, teve aqui um voto de repúdio colocado para a Compesa pelo seu mau serviço prestado à nossa população. Então, já vamos acender aqui o alerta mais uma vez, que nesses próximos 15 dias, se a Compesa não der resposta, se não chegar água nas torneiras, eu vou vir aqui a essa tribuna apresentar um voto de repúdio pelo desserviço que a Compesa presta aos cidadãos são-betenses. Fica feito nosso registro, a nossa indignação junto com a nossa população, pois nós sabemos que agora é hora de partir para colocar voto de repúdio, fazer protesto, para ver se funciona, se eles de fato ou colocam água ou privatizam para quem de fato quer trabalhar e colocar água em nossas torneiras. Porque a água que deveria ir para o nosso povo pode estar indo para qualquer lugar, menos para as torneiras e para a casa do nosso município. Então, marcado de hoje, senhor presidente, e registrado em ata, daqui 15 dias, se a Compesa não resolver essa solução, estarei aqui nessa tribuna apresentando um voto de repúdio a essa instituição que tanto tem prestado um desserviço à nossa população e causado tantos transtornos. E quando eu falar aqui na Compesa no seu desserviço, eu saliento muito bem que os problemas existentes nela, no desabastecimento de água, não é específico deste ano nem do ano passado. Mas há décadas que a Compesa já vem faltando com a água nas torneiras do nosso município. Então é chegada a hora da gente começar com ações mais enérgicas para que a Compesa possa olhar para o nosso município e ver que aqui tem pessoas que também têm seus defensores, tem alguém para falar por eles e também para agir. Eu acredito que é por unanimidade em São Bento do Una que cobrar, falar, não adianta mais. É a gente agir para outras instâncias, juntar também, por que não se dizer, entrar com ação judicial aqui junto ao Ministério Público, de forma coletiva, cobrando providência. Cobrar também que o PROCON também seja acionado para que o mesmo possa cobrar atitudes da Compesa, porque não adianta mais a gente vir cobrar, vir falar, porque a Compesa não... A Compesa, eu posso dizer aqui a todos, que a Compesa não tem respeito por esta casa, muito menos pelo cidadão. Porque aqui está os 15 representantes da população, todos aqui têm usado a tribuna para cobrar água, e infelizmente a Compesa tem tratado com desrespeito, não só os sombetenses, mas também essa casa legislativa. Então é chegada a hora de a gente entrar com ações enérgicas junto ao Ministério Público, junto ao PROCON, para que a Compesa possa de fato agir e fazer o seu papel, o seu dever com os nossos cidadãos. Dito isso, quero também aqui trazer um assunto
o qual também é um desrespeito para com essa casa, é o DR. O ano passado apresentei aqui um requerimento solicitando uma audiência pública. E até hoje demos por duas vezes ao DR a possibilidade de se marcar uma audiência pública e de participar. Não apenas para participar, mas para resolver. Então, o DR também está deixando a desejar com suas atribuições. Então, também é hora não mais de vir aqui à tribuna apenas cobrar, mas também de acionar o Ministério Público, de acionar todos os meios cabíveis para que eles possam ter uma celeridade na recuperação das nossas PS que corta aqui São Bento do Una, no que diz respeito aos buracos existentes, a falta de sinalização horizontal e vertical, a falta de capinação do mato às margens das PS 193 e 180. Então, nós temos agora chegado o momento de cobrar de forma enérgica, seja o DR, seja a Compesa ou seja a Secretaria Estadual de Saúde do nosso município. Fica aqui feito a nossa defesa em prol da nossa população que tanto precisa e tanto sofre. E daqui a 15 dias, se a Compesa não tomar nenhuma atitude, nós vamos entrar com algumas ações para assim coibir essa falta de água em São Bento do Una. Então fica feito aqui o meu registro, a minha defesa em prol do nosso município e até a próxima oportunidade. Muito obrigado a todos. Agradeço ao vereador Léo. Passa a presidência para a vereadora Cícera. Vou fazer uso da palavra. Senhora presidente, vereadora Cícera, vereadora Neide, vereadores aqui, pessoal que nos assiste pela TV Câmara, TV Diário, TV SB Una, pessoal que nos escuta através da rádio São Bento FM, Espírito Santo FM, um bom dia a todos. Mandou um abraço ao meu amigo Zumiro, pessoal lá de Célio do Atacadão, Frigorífico Bamboi, Heraldo das Cacimbas, Heraldo Cabeleireiro e sua esposa, que nos escuta também toda quarta-feira. Pessoal lá do leilão, quero parabenizar pela organização do leilão do Sítio Cacimbas. Meu amigo Eli, lá do Sítio Calumbi. Minha amiga Luziana, toda quarta-feira também nos escuta através da Rádio São Bento FM. Mandar um abraço caloroso ao meu primo Jami Cavalcante pela passagem do seu aniversário. Desejo, Jami, que Deus lhe dê muitos anos de vida, muita saúde e muita tranquilidade. Mas também um abraço a Ivete Fernandes, mãe do nosso amigo professor lá do Sítio Malhada, Sítio Sudré. Um abraço também para a nossa amiga Deisiane Farias, ex-secretária de saúde do município, secretária adjunta. Que Deus lhe dê, Deisiane, muitos anos de vida, muita saúde, muita paz. Nossa amiga Tati, esposa de Elaide Porfírio, madrinha do meu neto Davi. Que Deus lhe dê, Tati, muita saúde, muita paz, muitos anos de vida. Amigo João da Rádio, em nome de vocês eu saúdo todos os aniversariantes da semana. Um voto de pesar para a família do meu amigo Jura. Jura que veio a falecer. A nossa amiga Lene. Em nome de Lene, um abraço a toda a família enlutada. Nosso amigo Zé da Baixa, também que Deus o levou. Um abraço na família de Zé da Baixa. Nosso amigo Zé Bigorna, que o enterro foi ontem, abraçando toda a família de Zé Bigorna. Mas iniciando minhas palavras aqui, tem hora que o ouvido para escutar as besteiras de alguns vereadores, as palavras sem ser verdadeiras de alguns vereadores nessa tribuna, tem que ter muita paciência ali sentado. Escutar o vereador Pachequinho faltando com a verdade. Vereadores aqui sabem, todos, que fizemos uma audiência aqui com o pessoal da Compesa há um ano atrás, que não existia água em São Bento, que não chega água em São Bento. Faz um ano e meio, que vieram para cá responder as perguntas dos vereadores e sabe que São Bento é um caos no abastecimento. Aí vem o vereador Pachequinho, só para criticar, falar mal, vem mentir nessa tribuna. Dizer que tirou o gerente da Compesa, que estava fazendo um bom trabalho. Ora, como é que faz um bom trabalho se toda semana os vereadores aqui em Esculhambava falavam mal de Compesa?
Vereador Pai de Fera, disse a macaca toda quarta-feira. Bruno Braga, disse a macaca toda quarta-feira. Aí agora o rapaz, por que saiu, botaram o outro, para ver se melhora o abastecimento. Aí o rapaz era bom. Tem vereadores aqui que ninguém entende o que eles querem. Aí vem dizer que foi a deputada que trocou para não chegar água na Vila do Espírito Santo. Vereador, venha para essa tribuna com a verdade. Porque com a verdade ninguém vai lhe contestar não, vereador. Recebemos, está com 15 dias aí. Eu, vereador Cid Clay, vereadora Cissa, vereador Diogo, o gerente regional que assumiu a Compesa. E nós reclamamos como reclamamos em Recife. Dizemos a ele que não pode continuar as barragens cheias São Bento sem água. E ele nos dizia que uma rede antiga que tem São Bento do Una, ele ia fazer de tudo para ver se conseguia deixar chegando água de 30 em 30 dias, repetindo nos bairros. Mas que não era fácil pela quantidade de água que sai de Belo Jardim para cá. Dizendo também que vai colocar um ETA aqui na Compesa, lá na Caixa d'Água. Trazer um ETA de Vitória e de Santo Antão, se eu não me engano, foi de Gravatá. Vai trazer de lá para cá, para ver se coloca a adutora do Agreste para funcionar, que já estava em licitação o processo, para que conclua essa rede, que todos os vereadores aqui sabem que só chega água normal em São Bento na hora que funcionar a adutora do Agreste. Que nós estamos tentando, lutando. Aí vem um vereador aqui para a tribuna, faltando com a verdade, dizer que dissemos aqui que quem mandava na Compesa era a gente. Está aí meu áudio dizendo, quem manda na Compesa, pastor, quem é Raquel Lira, é a governadora Raquel Lira. Não venha com invenção para essa tribuna, não. Mas tem o vereador João Medeiros também que veio com essa invenção. João Medeiros que cai muitas vezes em contradição no que diz nessa tribuna. Sabe eles a luta que a gente tem há mais de 10 anos com essa Compesa. Eles próprios. Mas agora não. Agora tem que se resolver. Dentro de um ano tem que se resolver. Porque é Raquel Lira governadora e Débora deputada. Tem que resolver que a adutora do Agreste está quase pronta. Falta só 3%. E eles disseram que Raquel Lira já deu a autorização para a licitação. Eu acho que já foi licitado. Porque no dia que ele veio, ele informou dessa forma. O gerente novo. Vereadores, procure as mães e os pais das pessoas, das crianças que necessitam do CAIPD. Para vocês verem como está o atendimento lá. 15 minutos, uma consulta. Se passa 30 dias esperando uma consulta, sai da zona rural para vir para consulta com psicólogo, para ter 15 minutos de consulta com seu filho, que antigamente era 30 minutos, com mais frequência. Tiraram a piscina do CAIPD, nunca colocaram. Aqui ninguém fala. Ah, porque abriu um casarão, ficou bonito, bonito com péssimo atendimento. Tem vários psicólogos em São Bento, prefeito. Não seja um criminoso, não. Resolva o problema. Contrate mais psicólogos para colocar no CAIPD, que a Vossa Excelência está prejudicando as nossas crianças que necessitam desse atendimento. O maior projeto já visto em São Bento do Una foi esse CAIPD que a ex-prefeita deixou para atender aquelas crianças que necessitam. E o senhor está acabando. Contrate mais pessoas. Pare de estar contratando pessoas para ganhar voto. E aqui essa prefeitura, com 206 milhões de reais, ninguém vê uma obra com recurso próprio. Que os empregos de São Bento é em troca de voto. Tem que se contratar as pessoas para atender a nossa população. Contrate mais psicólogo, prefeito. Contrate mais fono para atender as nossas crianças. Esse é um projeto muito bonito que foi criado e está se acabando. E todo canto que você chega é a reclamação contra o pai de uma criança. Eu não vou mais trazer meu filho sair do sítio para vir para o CAIPD para ter 15 minutos de atendimento. Resolve o quê? De mês em mês.
de 15 em 15 dias, reclamando e se lamentando. E os vereadores aqui não falam. E toda quarta-feira eu estou cobrando isso. Falo com o prefeito de vocês. Diga a ele que essas crianças necessitam de atendimento. Diga a ele que essas crianças necessitam de cuidadores. Para colocar cuidador nas escolas, agora tem que procurar o promotor, o Ministério Público. Porque ninguém se preocupa com isso. Aí diz esse prefeito que tem um coração bom, ele é humano. É não. Porque você deixar o CAI perder com um péssimo atendimento não é humano, não. Daqui a pouco eu vou ter que contratar uma psicóloga para botar para atender essas crianças e pagar do próprio bolso. Tendo um município aí com um orçamento de 203 milhões de reais. Que eu não aguento ver uma mãe sair com um filho especial, chegar no CAIPD e não ser atendida. Como eu tive que pagar, estou pagando para uma psicóloga atender. Semana passada foi uma, e tem outra que eu pago a tempo já, aquela menina da ração, que ela ia para Belo Jardim para ser atendida lá. Uma vergonha. Vocês deviam se preocupar com isso. Falar em água também, nunca falaram da água do exército aqui. Trouxemos aqui o pessoal do quartel, eu, vereador Cid Clay, fizemos audiência. Fomos de novo atrás, 1 ano e 4 meses. Nenhum abriu a boca aqui para dizer que o secretário incompetente deixou de mandar o ofício. Compesa, tem que melhorar e muito. A governadora tem que melhorar esse abastecimento de São Bento. Prefeito que acabou com 10 mil habitantes em São Bento. O censo mal feito. A gente reclamou, fizemos vídeo. 10 mil habitantes foram embora de São Bento. Pelo censo, porque não teve fiscalização do prefeito, não teve ajuda, não teve nada, não teve divulgação. Pela Câmara teve, porque a Câmara se preocupou. Perdemos 2 vereadores, nenhum vereador aqui falou, tocou no assunto. Perdemos já 0,2 do FPM esse ano, é 1,2, vai ficar 1,18. 2,2. E aí? Prejudicou a nossa cidade, é isso bom? Na gestão de Padre Aldo, quando o censo veio fazer a contagem em São Bento, ele deu todo apoio e fiscalizou. E a nossa população era 61 habitantes. Veja que vergonha! Na gestão de vocês, São Bento diminuiu de 61 para 49. Um abraço, meu povo, e até a próxima quarta-feira. Passo a ordem do dia. Vou colocar em votação o requerimento. Indicação número 52/2024 de autoria da vereadora Neide do Hospital, que indica ao prefeito do município que proceda com a construção de uma nova UBS no bairro Novo. Já discutiu a vereadora autora do requerimento. Em discussão. Não tendo que queira discutir, coloque em votação. Vamos votar. Vamos votar, todo mundo. Na indicação 52, a vereadora Neide. 4, 6, 8, 10, 11. Bora sim, já votou? Aprovado por unanimidade com 11 votos. Indicação 53 de autoria da vereadora Pachequinho saiu, está fora de pauta. Indicação número 54/2024 de autoria do vereador Cícero da Rua Nova, que indica ao prefeito que, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural e Meio Ambiente, faça a recuperação das estradas que dão acesso ao sítio Serrote e Poço Doce. Em discussão. Não tendo quem queira discutir, coloque em votação. Vamos votar todo mundo. 11 votos aprovados por unanimidade. Indicação 55 da vereadora Cícera da Rua Nova, que indica a compensa que proceda com o estudo de análise da rede de água do bairro Odete Costa. Em discussão. Em discussão. Bora zerar para votar aí, velho. O 55 já botou? É o 55?
Em discussão, essa... já zerou ali para votar? Em votação. Quem aprova? Falta um voto, bora nele. Aprovado por unanimidade. Indicação 56. De autoria do vereador junto do sindicato. Que indica ao prefeito que, por meio da Secretaria Municipal de Infraestrutura, proceda com a construção de um quebra-mola na rua 11 do bairro Novo e um quebra-mola na rua Lenita Cinta, precisamente em frente ao campo municipal José Milton da Silva. Em discussão. Em discussão, não tendo o que queira discutir, vamos para a votação. Em votação. Requerimentos verbais. Algum destaque? Todos de uma vez. Bora votar? Aprovado por unanimidade. Eu encerro a presente reunião. Marcando outra para a próxima quarta-feira, se Deus assim nos permitir.